Fala, galera do meu Brasil, estamos ao vivo para mais um Baiano Pode, porque Baiano pode tudo, meus amigos. Baianos e baianas podem tudo nesse Brasil, meu Deus. Produção, me coloca, por favor, agora a logomarca do Baiano Pode do lado aqui, ó, que eu acho lindo como fica aqui, ó. Assim, assim, ó, mais ou menos. Eu acho que é aqui, ó. Deixa eu ver se eu clico. Lá de cá. Aqui, agora fica bonita. Eu quero saber o seguinte, nós somos retransmitidos através da sdptv.com.br de meu amigo Gilberto Romano. Ele vai fazer um ao vivo aqui, que ele pediu fazer um tipo uma chance, assim, uau, viu? Pra poder mandar pra ele. É, né? E também temos apoio da Gráfica Mix Criativa, pensou em comunicação visual, lembrou de, da Mix Criativa, fica lá no Imbuí. Você pegou já os adesivos lá nisso? Não é adesivo não, mano, é chaveiro, velho, tá a coisa mais linda do mundo, só que demais. Eu não consegui pegar, velho. Mas ele fez adesivo também, não foi? É porque o adesivo cola no chaveiro, bebê. Desculpa, me perdoe. Rapaz, é uma coisa diferenciada, diferente dos iguais. Tudo bem. E ele fica ali no Imbuí e quando você quiser fazer alguma coisa de impressão, é Imbuí, pô. Falou pra corrigir. É impressão minha ou você, irmão? Não, é impressão sua, que ele pediu pra Imbuí. Ah, foi? É, ele me corrigiu. Que ali já é Imbuí, ali aquele shopping que o nome, tanto é que o nome do shopping é Imbuí alguma coisa. Entendi. Desculpa, eu errei. Viu? Tá atrapalhando o babão. Então, pra vocês saberem sobre o Nozinho, rei do escondidinho, quem vai falar é Luan Seixas. Rapaz, tá muito escuro ali. Será que tá assim, velho? Escuro, velho. Rapaz, é um problema sexual seu, né, meu nome? Beleza. Galera, boa noite a todos. Estão chegando aí, online, roteando. Galera, vai lá, se inscreve no canal, muito fácil, prático. Não dói, não paga nada, mas se você quiser pagar, tem um superchat aí, né? Que você pode mandar um real, dois reais, três reais, quatrocentos reais, quinhentos reais. Quantos reais você quiser, né? Pra poder estar ajudando aí esse Baiano Pode continuar fazendo esse trabalho bonito que a gente faz aqui, né? Trazendo pessoas belas, maravilhosas pra esse programa, beleza? Temos também Nozinho, o rei do escondidinho. Vai lá na arroba dele, Nozinho, arroba Nozinho, rei do escondidinho. Né? O melhor chá da Bahia e do Brasil é aquele chazinho gelado que a gente toma aqui. É dele, né? A culpa de Nozinho aí. E vai lá também, pode pedir o escondidinho também, que é uma delícia. E ele entrega em casa também, viu? Delivery aí, você não quer sair de casa? Vai lá, pode ir lá. Fica ali na Mário Leal Ferreira, na terceira passarela, né, Brunão? Terceira passarela da Bonacô. Exatamente. E você que tá chegando aí no chat, gente, pode mandar seu alô, pode mandar seu salve. Entenda o seguinte, preciso de três ações para poder... Tá gostoso a próxima? Virou? Três ações que vão ajudar o nosso conteúdo a chegar em mais lugares do Brasil e do mundo. Primeiro, você se inscrever no canal. No canal? Porque se você tá assistindo e você não se inscrever, você não gostou. Não gostou, verdade. Segunda coisa, você tem que mandar um emoji, um ok, um beijinho, diga que ela é maravilhosa, diga tudo que você quiser no chat. No chat. Porque vai fazer o quê? Isso vai fazer um engajamento que aí o YouTube é um robô e vai ser, opa, tá bom lá, o negócio tá bom. Rapaz, tá é um bombando. Robô o YouTube, me fala. Entendeu? E é um robô, pô. Não, tudo bem. É um algoritmo. Tô ele, tô fazendo ele. Ah, entendi. É um algoritmo. Você não tá errado, não. É um algoritmo, isso aí mesmo. E aí, por fim... Bora logo, né? Que a menina quer logo entrar aqui no barba. É, e o... Tá agoniado aqui. E por fim, dá aquele like lá que também ajuda. O like é pra poder só dar aquela moral, entendeu? Se inscreve. E sininho, a notificação. É desse jeito. Eita! Mais uma mulher? Vamos lá, mais uma mulher. Hoje foi abençoado, porque geralmente é cueca, homem. É 15 dias de homem sem ver uma mulher. Meu Deus, né? E aí a gente tá aqui abrilhantando a noite com a mulher. É diferente. Fazendo as baianas. Mostrando que a baiana é empoderada daquele jeito. Um abraço também pra galera que tá chegando no chat. Fones e Cia, tá aí, beleza? Então, posso anunciar agora? Ou você quer anunciar? Vou anunciar, eu gosto quando você anuncia, é tão bonitinho, é tão fofo, maravilhoso e legal. Então, estamos aqui hoje com ela quem? Que é diferenciada, quem? Diferente das iguais. Quem é? Ela é a Mari Baianinha. A Mari. Olha, Brasil. Brasil, Zil, Zil. Olha ela, foco nela, viu, meus amigos. Eita. Ó, Mari, eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer cinco perguntas. Já vai fazer cinco perguntas? Harvard. Ai, meu Deus. Harvard. Estudar. Vai começar. Viu? Não, não foi Harvard, não. Em Harvard. Eu esqueci que a gente pagou pra ele. Não mole nesse satanás aí, não. A gente pagou pra ele, né? Eu não pude ir. Na próxima vez, manda eu ir. É, você vai ver se eu trago 10 perguntas. Aqui eu só trouxe 5. A gente gastou pra caralho pro cara só trazer 5 perguntas. 5 perguntas. E ela não vai responder, viu? Duvido. 5 perguntas maravilhosas pro nosso convidado aqui. A primeira pergunta é o seu nome completo. É, agora todo mundo vai saber. Nossa, quem é a Mari. Nossa, eu odeio meu sobrenome. Agora, na câmera 7. É pergunta mesmo, é verdade? É verdade, tem que responder agora. Agora tá no Baiano, agora já foi.
Meu nome é Mariane Santana Santos. Tá vendo? É. Ah, aí, ó, tá vendo? Ah, é do Santos. Chegou o Santos de novo aqui. É, primeiro que some. Santos, some a galera do Santos. É, e agora chegou o Santos. É. Segunda. Você não gosta desse Santos, né? Odeio todos os dois. Pra mim é o nome. Nossa, mas tudo bem. Ah, nem é. Meu nome mesmo eu gosto, prefiro Mari. É. Mari é mais bonitinho. É. Então fechou. Fechou lá. Então, próxima agora, pergunta? Próxima pergunta do TP. Essa não vai responder, não. Ninguém, não. Muito difícil mesmo. Quero saber qual a sua idade. 22. 22 aninhos. Ela respondeu na... Viu? A garrafa. Lá na... Pau. Falou. Pau. Não teve negócio de... Ah, deixa eu pensar. Não sei ela quê. Falou, vem. Falou 22. Pá. 22. Pô, também, né? Falou a idade tá dela. Vendo? Falou da idade, você é dinossauro. Outra, eu, né? Outra pergunta do TP tá ali. Vai. Seu signo. Canceriana. Eu não sei que ascendente é, depois a galera pesquisa. É aí. Libra. Libra, ascendente é Libra. Ela já sabe tudo, né? Fica a dica, Alegria. E a lua em Capricórnio, tá? Lua em Capricórnio. Tem lua também, é? Meu Deus do céu. E o sol é onde? Ah, não sei não. Eu sei qual é. O meu é, o meu é que nem Calypso, a lua me traiu. Eu não sei qual é a lua, não. Tá, vamos lá. Próxima pergunta. Vai, vai. Ali, se você é Salvador, Bahia ou não. Você é de Salvador? Sou sim, com certeza. Nascido e criado em Salvador, Bahia. E esse nick baianinha, você decidiu por causa disso mesmo? Paixão da Bahia? Alguém que, ou alguém que te. Assim, você que deu esse nome pra você, assim, artístico? Também, porque assim, eu gosto muito de ser baiana, amo ter nascido aqui, gosto muito da minha cidade, mas muitas pessoas que assinavam meu conteúdo falavam, e aí, baiana? Porque é de outro lugar. Pra... Sim. Ah, eu adoro a baiana. Aí ficou meio assim, e aí, baianinha? Eu comecei, ah, legal. Aí eu coloquei. Pegou no ar e juntou os dois nomes. É. O nome Mário que você adotou, né? Que você gosta então, mais. O meu Mário Baianinha. É. Com o Baianinha, que a galera já tava lá em Baianinha. Já foi, fechou. Então vocês já sabem por quê. Nick é. Nick. Isso aí. Pronto. E o último ali é. Se você... Eita, esse aqui. Não, esse também... é polêmico. Esse sempre dá quero merda. Quero saber se você está casada, namorando ou solteiro roteando. Namorando. Eita. Então tá namorando mesmo, meu bebê, porque ela falou rápido. Porque a pessoa cagueja, se você quiser. Eu... Para pra pensar. Não posso. Tá bom, falou logo então. Então hoje não vai dar merda, hoje tá tranquilo. Namorando, viu, bebê? Isso. Não vai ficar de castigo ela. Vamos agora voltar mais um pouquinho, rebobinar a sua vida, né? A gente quer saber na escola se você era uma menina arteira ou se você era uma menina CDF, né? Estudiosa, como era você? Engraçado que eu não era nenhum nem outro. Tipo, eu não era aquela pessoa que estudava, nunca gostei de estudar quando eu era adolescente ou quando eu era mais nova, né? E também não era aquela pessoa popular. Eu era aquela pessoa que ficava mais... quieta, não gostava de ir pra escola, até porque eu sofria muito bullying, sabe, porque eu era muito magra, era muito sequinha. Olha. É, muito. Ninguém acredita, era muito, muito mesmo, não tinha e nada. E o que é que tu fez pra poder ganhar corpo? André Pimenta! Deu segredo aí, vá. Muita gente segredo. Fala que eu tomei bomba, que é mentira, gente, nunca fiz nada assim, apenas comi, gente, comi, comecei a crescer, normal, academia. Tomou biotônico Fontoura, né? É. E aí foi comendo. Fala a verdade, você prometeu que você não ia contar, não foi, não rolou nenhuma buclina com radical. Vou falar aqui. Buclina com radical, nada. Quando eu comecei a engordar, foi quando eu fui trabalhar no shopping. Sim. E assim, eu trabalhava no shopping. Pela. Gente, era Burger King, era McDonald's, todos os dias. Então assim, eu comecei a engordar lá, quando eu trabalhava no shopping, isso em 2019, mais ou menos. Aí eu comecei a criar um corpinho e tal. Mas foi isso aí, naturalmente. Não foi bomba, não foi nada, tá? Então o segredo é Burger King e McDonald's. É. Beleza. Porra, Luana. Por isso que eu fiquei assim nessa merda. É. Ela ficou, né? Ela fez o corpo dela, eu me lasquei. Aí tudo bem. Aí ela falou outro segredo, você não foi malhar. Mas eu também não sou focada em uma academia, não, viu? Tive que pagar um personal pra me arrastar, porque aquele ali... É mesmo? Tu não gosta de malhar? Assim, ó, a única dificuldade é levantar da cama e ir pra academia. Chegando na academia, até que eu malho. É, tá lá. A questão só é acordar e levantar e ir. Mas depois que vai, eu até malho direitinho e tal.
Desse jeito. Então ela era de boa, mano. De boa. Ela então, era suave. É, me fala mais um pouquinho desse sofrimento do shopping, velho. Tal, você, nessa parte triste da sua vida, que você comia muito bonitinho, mas você pegou um corpo, né, legal. É, como nossa, é mas trabalho, cara? Pega a bunda, pega um corpinho, só que também pega a barriguinha, né? Não. Eu queria não engordar na barriga, né? Só na bunda. Eu também, velho. Meu sonho era só engordar o corpo. E aí só essa você, pandemia você só é cachaça, mano. Essa pandemia parou toda aqui, velho. Nessa região. Pra... E assim, eu pegava de 1h40 da tarde. Aí sempre saía atrasada, eu nunca almoçava em casa. Aí fazia o quê? Comia no shopping. E aí chegava depois do shopping, do horário de trabalho. Também para besteira, chegava em casa. E minha rotina era essa. E também, dia de domingo, trabalhava em uma pizzaria, gente. Caramba. Então, assim, eu era atendente, aí fazia uma pizza só para mim e pro atendente. Então, a gente comia. Assim, ele comia. Pizza. É. Então, assim, aí eu comia muito, muito, muito. Foi assim que eu engordei, com certeza. Quando eu comecei a trabalhar no shopping, que era de. Era em um quiosque de alimentação saudável, gente. Olha só. Olha só que ironia. Era um quiosque de alimentação saudável, congelada. E aí eu tirei uma foto assim que eu cheguei na empresa com uma roupa. E se você... Você não tem noção da diferença. Eu entrei muito magrinha. Então, assim... Comi muito, viu? Pra engordar. Só não foi as comidas saudáveis, né? Foi só... Não, eu não gostava da comida de lá. Porque é saudável, gente. Você trabalhou em quantas... Quantas lojas, assim, mais ou menos, lá no shopping? No shopping foi só uma, que foi essa. Mas, porém, a gente trabalhou em 3 shoppings na mesma empresa. Foi o Bela Vista, foi o primeiro, depois o Barra e, por último, o Paralela. E depois foi para um ponto fixo lá em Armação, no Walmart. Bacana, bacana. Parte positiva e parte negativa dessa sua experiência de trabalho, de rodar os shoppings e tal... Vamos lá. Parte positiva é que foi meu primeiro emprego de carteira assinada, então foi a primeira vez que eu peguei um salário mínimo na mão. Fiquei muito feliz, eu queria muito trabalhar, tinha acabado de me formar e queria trabalhar para ganhar mais, né? É, adquiri muitas experiências, conheci muitas pessoas maravilhosas. E a parte negativa... É que eu fiquei muito. É, me desgastou muito que trabalhar em shopping, nossa, é muito cansativo. Não é na mesma proporção que a grana. A verdade é essa, né? Exatamente. Eu penso assim, nossa, nunca mais eu trabalho em shopping na minha vida. Quer dizer, nunca diga nunca, né? Mas sim, se for sim, por sim. Escolha, assim, não. Sim. Porque é você não tem vida social nenhuma. Você trabalha assim. É, era uma folga num domingo. Então, assim, um domingo que eu tinha uma folga. Caju em caju. O resto era, tipo, na semana, e na semana, assim, né, a gente não tem vida social, tipo, uma praia, entendeu? O horário que eu pegava também é um horário bem, tipo, de 1 às 10. O bom é que eu não acordava cedo, né, gente? O ruim é que, tipo, assim, eu não... Perdi o dia todo. Exatamente, aí chegava em casa quase meia-noite, dormia e acordava quase meio-dia, me arrumava. Então, assim, ficava nesse, por essa rotina. De... Não tinha vida social. Era só trabalho. Exatamente. Né? Dormia pra descansar. E o salário, ó... Aquele jeito. E não tinha nem pra você ganhar um extra, não ganhava extra, não? Tipo assim, venderam não sei quanto, você ganhava uma porcentagem. A gente tinha uma comissão de 2%, você acredita? Acredite. Mas assim, esses 2%, geralmente, quando eu calculava tudo, eu ganhava em torno de R$100 a mais, que não era alguma diferença, né, gente? Dava pra comprar mais Mac. É. E tinha uns panfletos de... Desconto ainda tem, né? Da Mac. Só que tinha uns muito baratinhos, gente. Eu me acabava nessas promoções. Ia lá, ó. Era o meu lanche, que eu tinha alimentação também, sim, né? Todinha pro Mac. Burger King, KFC, Doce Sonhos, coxinha. Tinha uma tia que vendia coxinha também. Nossa, e era mais baratinho, né? Aquelas que ficam no shopping rodando. Aí tinha salgado com suco, R$5. Pau, comia. E tinha uns clientes também que sabia que eu gostava de comer e já passava com comida pra me dar. Oi, já deram a fita ali, ó. Aquela dali da loja tal. Aquela ali. Que você gosta, não, você lembra as stories antigos do Instagram que tem esses arquivos, né? Só tinha story de comida. Aí eu falava assim, ó, que tem cliente bom, é isso aqui. Aí tinha Mac. Aí tinha Doce Sonhos. Nossa, era muito bom, foi muito bom. Gostei bastante. E depois desse trabalho, você chegou a pegar algum outro, não, né?
depois que a empresa faliu, como eu falei, foi bom ter trabalhado, porque eu tive muitos conhecidos. Aí eu conheci uma pessoa que acabou conseguindo um trabalho para mim, que foi numa clínica em Brotas. E aí eu trabalhei início da pandemia, logo no início da pandemia mesmo, tinha acabado de ser contratado, tava em experiência. Ups. E aí, tchauzinha, demitida. Porque da pandemia. Ah, eu vou te chamar quando acabar a pandemia. Até hoje eu espero. Imagina. Obrigado por ter me chamado, hein? Porque eu tô muito ruim agora, graças a Deus. Então, nessa pandemia você foi demitida. Oi. E aí você... Antes de você começar a trabalhar com conteúdo adulto, você começou primeiro na parte de ser blogueira do Instagram ou já foi direto pro conteúdo? Gente, eu nunca gostei de ser blogueira. Eu nunca gostei de estar o tempo todo falando em câmera, sabe? Por mais que eu seja comunicativa, eu nunca gostei de estar ali minha vida toda, 24 horas. Porque quem trabalha com rede social tem que estar 24 horas ali. E hoje, mesmo que eu trabalhe com a rede social, eu não fico 24 horas expondo minha vida ali. Quem me segue no meu Instagram sabe que eu posto assim lá algo que eu vou fazer, uma fotinha, um vídeo. Mas assim, minha vida pessoal, eu não fico postando nesse de trabalho, que é o Mari Baiani, é bem profissional mesmo. Entendi, porque geralmente é ao contrário, a galera quer fazer, quer sonho de ser blogueira, e aí começa, é verdade. E daqui a pouco viu, conhece os outros, né? Aí vai também, mas no seu caso não, já foi realmente você. E já como foi focado é pra surgiu como essa ideia, você viu alguém fazendo, você conhece alguém que te inspirou, como é que foi essa ideia? Assim, a venda de conteúdo adulto já é bem antes da pandemia. Na verdade, começou a vender mais, as pessoas ficarem sabendo mais por conta da pandemia, que muita gente ficou desempregada, né? Muita gente ficou em casa. E aí eu tinha uma rede social que já tinha várias pessoas que me seguiam e falavam: cria um OnlyFans, cria um OnlyFans, cria. Que vou criar um OnlyFans nada, me respeite, rapaz. Oxi! Ai, meu Deus, eu falava isso. Não vou criar, não. Eu não gosto. Aí depois surgiu uma curiosidade. E aí eu entrei em um YouTube de uma menina. Até esqueci o nome dela, uma ruiva. E ela tava explicando passo a passo de como se cadastrar, de como divulgar, de como ganhar dinheiro. E aí eu fiquei durante um mês estudando sobre isso, antes de começar a me lançar. Mas tudo tem que ser estudado, gente. Tudo tem que ser estudado. Tem muitas pessoas que acham que é você simplesmente chegar, vou criar um OnlyFans, vou colocar meu perfil lá e vou ganhar muito dinheiro. Negativo. A não ser que você seja famoso. Né? Entendi. Como essas mulheres hoje em Mirella dia. Fez. Exatamente. Ela já tem um hype de uma coisa. Os seguidores, né? Que já acompanham ela, que já tinha aquela curiosidade. Quando ela lançou, pronto, bombom. Faturou bastante, entendeu? Sabe o que eu acho interessante, velho? Um tema agora um comparativo. Vários artistas, né? Lembra da época da Playboy que tava em alta na época, né? Aí os artistas saíram na Playboy, aquela coisa, aquele alvoroço. A pessoa pagava meio milhão de reais, não sei o que, pra poder fazer e tal. Pronto, morreu, porque agora tudo é digital. E aí existe agora a força do OnlyFans. E aí tem gente que ainda fala mal. Imagina, então. Eu acho que fala mal porque não tem coragem de meter as caras, né? Com certeza, gente. Com certeza. Agora sim. Você tem um comparativo? Eu tô falando que eu. Não tá mostrando o corpo do mesmo jeito? Sempre existiu esse negócio de nudez, de coisa. Só que agora é diferente, né? Mas eu acho que agora tá muito mais. Digamos que não é comum. Mas quando eu iniciei, tava um tabu enorme. Que as pessoas já olhavam até de cara feia se soubesse que você gravava conteúdo. Hoje muitas meninas estão fazendo conteúdo. Tipo, quando você menos espera, uma menina que você seguia lançou. Lançou um Privacy. Lançou um OnlyFans, lançou um Telegram. Então, assim, hoje tá muito, muito comum essas meninas trabalhando com isso, porque é uma coisa que dá dinheiro se você focar. A Mirella falou que ganha 1,5 milhão. Mas muitas meninas se iludem com isso, acham que... eu também consigo. Eu sou bonita, sou bem igual a ela. Ah, vai nessa. A questão não é o conteúdo. Eu sou bonita, eu sou maravilhosa. Não, gente, a questão é a divulgação. Trabalhar muito o marketing, exatamente. São vários fatores. Saber vender imagem, exatamente. Né? Não é só você ter um corpo lindo. Aí muita gente se questiona, nem tão bonita assim, ganha tanto dinheiro. Mas sabe vender. Sabe vender, exatamente. Aí você vai lá e fala assim, aquela pessoa que você tá julgando, que você acha, se acha mais bonita que ela, trabalhou de noite, estudou o marketing, estudou o site, entendeu? Exato. Sabe vender, sabe conversar. Porque o marketing é tudo, pra tudo
tudo de venda. O marketing é, tem que ter marketing. Você falou três coisas aí. Você falou OnlyFans, Privacy e o Telegram. Esses três aí, qual é o mais fácil de trabalhar? Qual é o mais fácil de... Tipo assim, não é nem trabalhar. É, vou dar um comparativo. Hoje o TikTok entrega mais do que o Instagram. Okay. Você só pega a entrega, você vê que a entrega do TikTok é maior do que o Instagram. Desses três aí, qual é o que teria uma entrega maior, uma coisa mais forte assim? Eu posso falar do meu caso, que é o Telegram. Sim. Porque o Telegram hoje tem os bots, né, que é aqueles robôs. E eles são muito mais fáceis de você... Porque assim, quem vai assinar, eles querem uma coisa fácil. Não quer chegar lá, colocar um monte de dados, ficar de burocracia, não. Ele quer uma coisa rápida. E que é uma coisa que também não peça muitos dados. E sim, o OnlyFans, ele pede muitos dados. CPF, cartão de... tem que ser cartão de crédito. Então, o OnlyFans eu já descarto. É, o Privacy também, por ser site, é um pouco mais complicado. Mas o Telegram, hoje, muitas meninas estão migrando pra lá. Porque é uma coisa muito mais fácil pra quem produz e pra quem compra também. Porque eu mesma... Hoje, minha renda maior é no Telegram. Porque hoje tem Pix... Muita gente paga no Pix. É, a gente tem... Você viu ele falando do Superchat? O Superchat, a pessoa pode pegar e fazer uma doação para o canal. É, o Telegram também tem... O Instagram, né, também tem isso nas lives. Na live eu não sabia, não. Ah, né, na live. Quem tá já monetizado, no caso, no Instagram. É. Mas o que eu quero comparar é o seguinte. Não é Pix, é cartão de crédito. Então tem gente que não faz por causa disso. A galera falar, não tenho cartão de crédito. Mas se fosse Pix, eu fazia agora. Se fosse... A gente vai colocar na telinha depois. É. Pra facilitar. Isso é mas o Telegram hoje é muito rápido. Você coloca seu e-mail, coloca a forma de pagamento, pega a chave do Pix, copia, já manda o link, você entra no grupo e pronto. E é uma coisa diferente porque é um grupo. É um Telegram ali, que você tá ali no celular, não é um site, você sai e entra toda hora, entendeu? Se eu fosse... Mais prático, de manuseio, você tá falando. Tanto pra quem produz e pra quem compra. Se eu comprasse também, se fosse uma pessoa que consumisse... conteúdos, eu também acharia muito melhor e muito mais viável o Telegram. E os sites, esses, o Privacy, né? E o OnlyFans, eles cobram de vocês? E outra coisa também, que é muito... O Privacy e o OnlyFans são 20% de tá vendo? Cima. E o Telegram, gente, é muito curtinho. É porque, assim, eu não sei, mas se eu vender, um exemplo, se o meu conteúdo for R$60, eu fico com R$55. Então, assim, R$5 fica pra O Telegram também cobra? Oi? Telegram também cobra? Não, o Telegram é uma empresa. Ah, robô, um, né? Um bot, né? É uma empresa toda especializada. Então, assim, você não precisa fazer nada. Só precisa divulgar o seu link, que é o link onde a pessoa vai se inscrever e pronto. No Instagram, no TikTok. Caralho. Não, eu não divulgo nem no TikTok, nem no Instagram, porque o Instagram, ele... Derruba. Tem pensado às vezes. Então, TikTok assim, também. TikTok também. Inclusive, derrubou a streaming, a baianinha. Na verdade, qualquer coisa que você faça hoje no Instagram, tá muito rígido. Então, assim... Não, mas tô meio perdido. Então, a galera, não, a galera divulga no Instagram um link pra poder ir. Então, você não coloca o link. Se a pessoa quiser hoje chegar no seu Telegram, ela tem que fazer como? Vou te explicar. Eu criei uma ponte. Eu divulgo primeiro no TikTok, que hoje é uma rede social que eu ganho muitos seguidores. Sim. Né? Se um vídeo viraliza ali, através do TikTok tem o meu link do Instagram. Certo. A pessoa vai me seguir no Instagram. Instagram. E através do Instagram, ela vai ver que eu tenho um Telegram, que tem um linkzinho, não é um linkzinho, é tipo... Um destaque, você chegou a ver, né? Pronto. Esse destaque já tem um link, ele vai pro Telegram, e no Telegram ele vai fazer lá o que ele quiser. Porque no Telegram já não tem nada, não tem essas coisas, né? Não tem esse... Mas nos seus stories você não posta, não? Nada. Não posto link nenhum, porque derruba engajamento. Eu já fui ameaçada 5 vezes pelo Instagram. Coisas que eu postei assim, besta. Eles falaram, você tá ameaçado em perder sua conta. E o que é que eu faço? O meu link fica no outro perfil. Eu crio um perfil reserva, que esse perfil reserva fica o meu link. Né? O meu link que fica todas as minhas redes sociais. Então, assim, fica no outro Instagram. Porque aquele Instagram ali... Perdeu. É como se fosse uma ponte. É tipo, tem menos seguidores, entendeu? Eu não quero perder o meu oficial. Porque hoje também o Instagram... Né? É porque assim, se uma pessoa chega pra te seguir e vê que você não tem muitos seguidores, infelizmente ela te julga como fake. Ou como se o conteúdo não fosse bom. Isso é fato, né? Hoje, se você tem muitos seguidores, vocês vão dizer assim, não, é tudo aí, é verdadeira. Isso é fato. Eu mesma já julguei muito isso.
Então, assim, eu não quero perder minha conta, que eu lutei muito pra crescer. Vou dar só um abraço aqui no chat pra quem é daqui. Lucas Amore. É Mari Baianinha. É Carolina Barros. Você é muito gata. Olha a Crícia. Olha a Crícia. Ela veio aqui também, aí ela... Maravilhosa. Ela veio com... Mas é um corno. Corno. Com corno. Adoro. Um abraço pro corno também, viu? Foi engraçado. Por trás. Por trás, né? É, um abraço ele vinha fofinho atrás, pra sacana, ele. Sacana, por trás de você também. Ele, sabe? Brother, ele, brother. É, e Janderson Muniz, então é isso aí, a galera tá aí assistindo. Ingrid Nascimento também, minha mandou amiga. Um ru aqui também. Então é isso aí, galera, continuem chegando. Faz isso que eu te pedi, se inscreve no canal, manda um joinha. Manda, como eu falei, manda um emoji, qualquer coisa, porque aí gera engajamento no YouTube pra poder a live sair entregando pra outras pessoas, beleza? Então vamos lá, continuando, em relação a o você falou que o seu OnlyFans, você trabalha mais forte com o Telegram e tal. Telegram. Em relação à questão de, eu quero saber do começo. Hoje você já faz, já tá desinibida, já tá de boa, já trabalha já forte, já sabe, beleza. Mas pensa assim, que ideia? Vou trabalhar com OnlyFans. Vou fazer conteúdo. Eu comecei conteúdo adulto. E aí você começou gravando sozinha, alguém, o seu namorado, como é que foi isso aí? Vamos lá, inicialmente eu tive muito medo de me expor 100%, sabe? Então eu comecei com aquele conteúdo não tão explícito, aquele conteúdo que não mostra muito, mas eu acabei percebendo que muita gente não queria comprar pelo fato, porque queria ver o explícito mesmo, aquela coisa que mostra, entendeu? Então aí eu comecei. É assim, tem pouco tempo que eu comecei a vender conteúdo. Por mais que não pareça, eu comecei tem uns 8 meses. 8 meses. É. Mas eu cresci de um jeito surreal, porque eu soube usar o marketing. Eu estudei muito antes de iniciar, entendeu? Você não foi amadora, no caso. Você foi já estudada, nossa, já aventura, né? Exatamente. Porque muita gente que começa assim, né? No supetão, tipo, vou lá botar umas fotos, vou lá botar uns vídeos e já foi, foda-se, né? E uma coisa que eu falei assim, ó. Se eu for entrar, eu quero entrar pra ganhar dinheiro. Eu quero fazer Eita. Dinheiro. Se eu não for fazer dinheiro, eu não entro. Nem vai. Porque se eu me expor, né? De um jeito que ninguém nunca me viu, né? Minha intimidade, eu quero faturar. E foi assim, eu botava isso na cabeça. Eu sou muito dedicada quando eu quero algo, quero aquilo, quero ganhar dinheiro, quero faturar esse valor. E eu fui atrás. Meta. Tenho metas. Todo mês eu supero minha meta, graças a Deus. E é isso. Aí eu comecei com OnlyFans. Não, mas isso aí você pulou. Você começou, você gravando conteúdo sozinha, como é que era? Sozinha. Você que colocava sempre... a câmera em casa, não, era... fazia uns conteúdos dançando, uma coisinha assim bem... Bem light, né? Bem leve. Ah, isso é, bem light. Comparado com o que eu gravo hoje, nossa. Eu fico olhando assim os conteúdos antigos, gente, muita diferença, muita diferença. E aí eu criei um Instagram novo, né? Porque eu tinha um pessoal, eu criei um Instagram só pra trabalho. Aí criei um Instagram... Comecei a trocar divulgação com outras meninas, página de divulgação, poder crescer aquilo, né? Uhum. E aí, eu divulgava acho que eu meu. Vi o seu perfil nude de Cris. Sim, a gente já gravou conteúdo juntas. E isso. Aí, eu comecei depois a gravar conteúdo com homens, né? E depois com mulheres, que foi os últimos que eu comecei a gravar, que eu ainda tinha um receio, porque eu sou hétero, né? Eu falava, ai, meu Deus, será que eu vou conseguir? E Cris foi super maravilhosa comigo. A primeira vez que a gente gravou também, ela foi a primeira pessoa que ela gravou, mulher também, foi eu. Então, assim, a gente fez... Não a primeira vez, foi bem as duas tímidas e tal. Hoje a gente tá com a intimidade lá em cima. E eu fico assim, nossa, meu Deus. Quando acaba assim, gente, que foi isso? Já foi. Nossa, incrível. Agora eu me sinto super tranquila com ela. E acredito que se aparecer outras meninas também pra gravar, eu também vou me sentir super à vontade. Foi só um empurrãozinho que eu precisava. E agora eu só quero fazer coisas diferentes, sempre inovar, porque eu gosto disso, sempre mudar. E... Mas você, no início, você não teve, tipo assim, não sei se nem a palavra vergonha, mas até preconceito em começar a fazer esse tipo de conteúdo mais avançado, no caso. Não tô falando daqueles de começo, não. Os mais avançados, né? Que eram os mais explícitos. Você não ficou com muito receio de começar a fazer, não? Não, porque foi uma coisa que foi acontecendo. Eu não dei conta quando eu tava já perdendo a vergonha. Sem vergonha na cara. Eu tava já, nossa. Porque assim, eu falei, quando estiver ganhando dinheiro, a gente fica com olhão.
Eu quero mais. Eu quero mais. Quero aumentar essa porra. Sim, eu quero mais. Eu preciso fazer o quê? Vamos lá. Então, fazer assim desse dobro, jeito. Dobra a aposta. Aí eu via muitas pessoas falando, faz desse jeito. Poxa, muita gente tá pedindo. Será que eu fazia? Eu vou ganhar? Pronto, fazia, ganhava. E aí eu vou, vai desse jeito. Fazia também. Aí eu vou aceitando essa aposta. Tem coisas que realmente eu não. Mas... Agora, Mari, isso foi, no início foi tudo no OnlyFans? Tipo assim, seu primeiro vídeo explícito foi OnlyFans? É OnlyFans que chama? Foi o OnlyFans. Né? OnlyFans, né? É. O primeiro vídeo explícito foi lá dentro, na plataforma? Foi. Explícito. Explícito mesmo. E o de conteúdo sexual também foi também no OnlyFans. É, como foi o primeiro vídeo? Tu lembra? É que não tem muito tempo, né? Sexual ou normal, eu sozinho? Não, o primeiro explícito. Foi com outra pessoa? Foi só um conteúdo seu sozinho, uma coisa assim? Foi com uma pessoa. Não foi com meu namorado. Mas isso que eu ia perguntar, na época que você começou a fazer... Eu gravei com uma pessoa... Conteúdo com... Mas você não namorava ainda? Não namorava ainda. Não entendi, velho. Você não vai deixar eu falar, não? Produção, não deixa eu perguntar, não. Ah, depois de... Tem um trabalho, né? Tem que trabalhar, né? Não, a pergunta é, agora fala o seguinte, é bem simples, você continua a pergunta que ele fez. É, em relação a quando você começou a gravar conteúdo com outros homens, você já tava namorando ou você não tava namorando? Não tava namorando. Não. Hoje eu namoro e só gravo com meu namorado. Aí então você é tipo a Christian, né? Faz junto com ele e com outros. Não, elas que só gravam. Homens eu só gravo com o meu namorado. Mulheres eu gravo com quem quiser, que eu me sentir à vontade, eu gravo. Mas hoje, meu relacionamento. Você falou em relacionamento então, e como foi que você conheceu esse cidadão, rapaz? Academia. Academia, que ela não queria ir, tá vendo? Gente, é muito engraçada a história, porque quando eu conheci ele, eu fiquei com receio de contar o meu trabalho. E a gente ficou durante um tempo ficando e eu ficava com esse receio. Aí, eu conto ou não conto? Aí ficava assim, conto ou não conto? E esse negócio de conto ou não conto? Tudo, tipo, você trabalha com o quê? Perguntava, eu falava, calma, tudo no seu tempo. Aí ele ficava assim, esfia a história. Aí eu ficava falando com uma amiga minha, nossa amiga, eu tô gostando dele. E aí quando eu contar, ele descobriu, ele não vai querer ficar comigo. Porque tem muitos homens que têm esse preconceito, né? Quando eu contei pra ele, ele falou assim, já sabia desde o início quando eu pedi seu número na academia, porque me contaram, mas eu queria que você me falasse. Aí eu falei, miserável, eu tava aqui morrendo, não dormia de noite, pensando, você sabia de tudo. E pra mim é super tranquilo. Nossa, eu fiquei tão aliviada. Tirou o peso das costas. Você não tem noção, você não tem noção do quanto foi. Eita, libertador. Libertador. Eu contar. Ah, então ele aceitou de boa. Sim, até de boa. Foi tranquilo. Só falou, não, só não faz com os outros, hein? Não quero ser que nem o corno. Não vou ser o corno. Engraçado, né? Que teve um dia que... Ele mandou um salve também no chat. Tipo, mandou? Foi. Ah, abraço, corno. Fagner teve Figueiredo. Um dia que a gente tava... Quem falou? Não, Fagner Figueiredo. Fagner Figueiredo, o corno. Corno. Ah, um salve. A gente tava gravando... Tamo junto. Eu, Cris... Aí, foi eu e Cris, né? E os dois estavam assistindo, né? É, o marido de Cris estava gravando e meu namorado estava assistindo, que ele nunca tinha visto, ele ficou. Aí depois a gente estava na resenha, né? Aí Cris postou uns vídeos, mostrou uns vídeos que ela fazia, né, pro meu namorado. Quando ele foi embora, ele. Não invente isso, não, viu? Tipo assim, com 10. Tipo, não invente isso, não, viu? Que eu não vou fazer de jeito nenhum. Tipo, eu não vou aceitar isso de você. Tudo bem, eu não, não, também eu não me sinto à vontade, não se preocupe. Cada um tem sua vontade de viver. Mas eu não me sentiria à vontade. Mesmo se ele falasse eu quero, talvez eu não me sentiria à vontade. Mas ele é super de boa em questão de eu gravar com ele. Quantas mulheres também que ele não tem ciúme. É, em relação à questão de... Aí vamos continuando a cronologia. Você pegou, começou a ficar mais inibida, começou a pegar, a fazer diferentes temas e assuntos e tal, porque as pessoas foram falando pra você fazer e foi dando certo e tal. É, o material, hoje você começou com o celular, ou hoje você continua celular, ou você era câmera, então, como é que você começou a estrutura de gravação, como é que vocês estão hoje, vocês fazem onde é que vocês gravam, como é que é isso? Inicialmente, como eu disse, eu gravava em minha casa, com meu celular, acho que era o iPhone 8, empendurava em alguns lugares assim, pra poder gravar. Hoje a gente, toda semana... Assim, uma semana sim, uma semana não, eu alugo um flat, né? Que eu gosto de gravar em lugares diferentes. Sim. Então, sempre alugo um espaço pra poder gravar. Sempre alugo um flat em Salvador. Uma semana sim, uma semana não. Hoje tem o material todo, né? Um profissional, celular mais avançado. Então, assim, hoje a qualidade dos vídeos
muito boa comparado com mas tudo é assim, né? A gente vai evoluindo. Sim, vai investindo no próprio negócio, exatamente. Né? No caso, né? Porque a gente vai ganhar dinheiro, não é pra gastar, é pra investir pra poder ganhar mais. Kátia Caroline, minha amiga. Minha amiga gostosona. Salve. Sim, então vamos lá, continuar. Eu quero saber mais. Posso perguntar? Pode perguntar tudo. Sim. Posso perguntar também? Pode, mano. Deixa eu ver. Em relação aí, quando você começou a vender esses produtos. É produto digital. É um produto. Mas eu sou um produto. É. Então, quando você... É produto digital. E quando você começou a fazer isso, você também teve propostas de algumas outras pessoas pra pagar? Não, tipo assim, confundir você com o AGP. Toda hora, o tempo todo. É engraçado que meu teclado já tem já escrito. Quando eu boto não, já aparece faço programa, automaticamente, porque tanto isso que eu, gente, é sério, tanto que eu falo isso, uhum. E tem pessoas que já chegam educadamente, oi, tudo bem? Boa tarde, você faz programa ou só vende conteúdo? Nossa, que maravilha, tem gente assim, quanto é? Ou tem gente que chega assim, ó, quero uma hora, tá, completo. Ai, nossa. Gente, nossa, é drive-thru, é? Juro, ainda é tipo pagar o drive-thru, né? Tem gente que é sem noção nenhuma, que chega assim, eu quero uma hora completo, duas horas completo, ou então, quanto é? Tipo assim, isso me deixa muito puta da vida, velho, fico muito retado. Não, nem boa tarde. Aí boa tarde, tudo bem então? Eu não faço programa. Mas e os vídeos de sexo? Aí eu digo assim, gente, eu tenho uma vida sexual ativa. Tá? Você só transa se você pagar, é? Sim. Ah, não, então, que pergunta, gente. Não, eu fico assim besta, porque tem gente que não tem noção das coisas que pergunta, sabe? E vem cá, mas quando você recebe essas mensagens, e aquela galera assim, que você falou sem noção, galera, sem noção. Opa, sem noção. Tem também a galera do Nudes, não tem não? Galera louca aqui. Do nada mandou. Do nada. Teve um aqui que mandou, foi até hoje de tarde. 5 mil pra gravar com você. E mandou um negócio lá. Aí eu nem abro. Aí tem um. 5 mil pra gravar? É, queria que eu grave com ele. Mentira, gente. É mentira. Oh, meu Deus, você vai olhar a cara do sujeito. Oh, meu Deus. Não, engraçado que tem uns que falam assim, ó. Faz um desconto pra mim. Aí eu não posso. Mas e programa? Vamos fazer. Gente, você tá pedindo desconto pra uma coisa tão pequena que é fazer programa comigo, gente. Você acha que você teria condições disso? Se eu fizesse? Não teria não, amor. Mas eu tento não ser grossa, sabe? Tento... Ai, mas eu acho que agora não, mas você já chegou a pensar em fazer programa? Não, nunca pensei. E proposta tem demais, demais, demais. Mas nunca pensei, não é agora que eu vou pensar, porque eu, graças a Deus, ganho muito bem. Do jeito que tá, né? Do jeito que eu tô, na minha casa, gravo, tiro uma semana pra gravar, fico o resto da semana só trabalhando com o celular, na minha cama, tranquilo. Só no marketing. Então, assim, eu tô bem feliz como eu tô. Não me sentiria à vontade com outras pessoas, né? Apesar que se eu fizesse, estaria muito rica, modesta parte. Porque as propostas são demais. E é isso. Propostas milionárias? Eita. Muitas propostas. Muitas, muitas mesmo. Mas pode contar alguma proposta assim? Galera de Brasília. Teve um que falou que foi até de tarde comigo. Foi engraçado, ele falou assim, te dou 5 mil pra ficar uma hora comigo. Aí eu falei assim, não tenho interesse. Aí ele falou assim, ah, então deve ser fake, pra desperdiçar dinheiro assim. Aí eu... Nossa. Então sou fake. Então? Ele acha que uma mulher não pode negar dinheiro, né? Pelo amor de Deus, né? Aí eu fico assim, gente, tá, tem coisas que eu leio assim, que eu não acredito que eu li isso, velho. Eu nem respondo mais pra não ser grossa, né? Porque quando eu quero ser grossa, eu sou. Então eu prefiro... Desse jeito. Ela tem paciência, meu. Vamos voltar pro... É, tô vendo. Voltar pra parte do começo. Do começo não, já tô no intermediário já. Você falou que hoje só grava com seu marido. Namorado. Seu namorado, desculpa. Em relação ao começo, antes que você não tava namorando com seu namorado, como é que surgiu a ideia? Tipo assim, poxa, eu vou gravar com fulano. Surgiu como, assim, as pessoas, assim... Como eu te falei, muita gente pedia vídeo de sexo. Pode falar? Pode, oxi. Ah, que delícia. Meu Deus. Você conteúdo de adulto, né? Gente, oxi. Será que eu posso falar as coisas explícitas, tipo acho. Sexo e tal? Não, o conteúdo, a galera sabe que é conteúdo adulto. Pronto. E o conteúdo adulto é sexo. Porra, muita gente falava assim, eu quero ver sexo, eu quero ver sexo, eu quero ver você levando. Aí eu falo assim, meu Deus.
com quem é que eu vou gravar? Porque assim, é aquela, todo aquele preparatório, né, gente? Tem que ser uma pessoa que eu me sinta à vontade, que eu goste, né? Não, não é qualquer um. E aí, essa pessoa que eu ficava, ele falou assim, vamos gravar, ficar falando direto. Tem um dia que eu falei assim, vamos gravar hoje. Primeiro vídeo de sexo que eu coloquei no site. O povo foi a loucura. Aí foi. Mas o cara pegou, você chegou pro cara e falou assim, bora gravar hoje. E ele ficava chamando, só que eu ficava falando, não. Ah, então era a partida dele que ele queria gravar. E mesmo ele sabendo que ia jogar a imagem dele pra todo mundo. Mas até que não mostra. Porém, quando a pessoa conhece, viu? Não tem esse negócio de não mostrar o rosto, não. Não é picante, filha. Tô perguntando, imagine. Eu quero, vamos gravar. Mas só que você não vai mostrar. Ah, você não mostrava o rosto, então. Eu não mostro o rosto, não. Ah, tá. Entendi. Não, pensei que eu tô falando. E aí, cara, vamos gravar. Gravou. Ela já sabe que ela tá vendendo conteúdo. Mas e o cara que vai aparecer? Humo. Entendeu o que eu tô te falando agora, espírito? Mas o meu receio também era tipo assim, beleza, me ver nua, mas me ver com outra pessoa no meu momento sexual, no momento meu íntimo, eu não me sentia à vontade, sabe? De outras pessoas, até gente que já me conhecia, amigos, né, vazarem meus vídeos que já vazaram. Vazaram pro Salvador aí. Não ligo não, é marca de graça. Mas... isso mesmo. Hoje eu não ligo mais, mas já liguei muito. Já arranquei os cabelos da cabeça de raiva. Mas hoje eu tô muito suave em questão de vazamento. Aí eu falei, vamos gravar, vamos. Aí, tipo, a gente gravou, ficou muito bom, né? Os vídeos. E tá lá até hoje no site, os primeiros vídeos de sexo. E você falou em vazamento. Como é que você lidar com esses vazamentos? Porque, porra, você não perde dinheiro, não é... Como é isso aí? Porque eu fico na cabeça, porra, assim, tá vazando. Marketing gratuito. A pessoa você faz isso, irmão? A pessoa vê... Não, eu tô falando com a pessoa. Eu tô querendo ver um vídeo. Fale. Ele quer ver mais. E pra ver mais, ele vai ter que fazer o quê? Não, porque às vezes o cara desse é um filho da puta que ele pegou, vazou e ela guarda. Joga de novo, vazou de novo. Joga de novo, vazou de novo. Posso falar? É por isso que eu quero que você fale. Ele tá querendo falar de você. Vamos lá, gente. Como você vende conteúdo, é impossível seus conteúdos não vazar. Ainda mais, tem uma coisa que eu falo sempre. Quanto mais você ganha, mas você fica conhecida. Verdade. Então, assim, hoje eu não ligo de ser conhecida. Com tudo que eu estiver ganhando dinheiro, pode me conhecer onde eu tiver. Ah, Mário, sou eu, sim. Não tenho vergonha nenhuma do meu trabalho hoje. Então, assim, meu primeiro vazamento, eu fiquei muito retada, que foi em um bairro, né, que eu morei, né, que tem minha família lá. E meus irmãos chegaram, tô baixando esse vídeo seu aqui, mostraram o vídeo. Eu fiquei, como foi que acharam? Meu Deus, que ódio. Como foi que acharam? Como tem que achar? As pessoas acham. E aí eu fiquei muito retada, nossa, que raiva, eu não quero, chorei. Depois eu falei, quer saber? Que foda, e eu, pode divulgar. Aí hoje eu coloco meu arroba em todos os meus vídeos. Porque divulgou, beleza. É o arroba junto. A pessoa vai assim, quem é essa? Vou aqui no Instagram, vou seguir ela. E é meu marketing. É o meu marketing, gente. Se é uma coisa que vai me fazer ganhar dinheiro... Ah, então assim, hoje o que eu fico mais puta da vida é quando pegam meus conteúdos e colocam em grupos, vendendo por R$8. Mentira. Pera, acredite, aí, tem uns grupos de vazamento que eles compram conteúdo de várias meninas e criam esse grupo VIP que vende a R$8, R$10. O grupo VIP que tem a máfia da putaria. Mais de 40 meninas, gente. Caralho, mano. A máfia da putaria. A deep web da putaria, mano. Nossa, que ódio, gente. Caralho, R$8. R$8. Caralho. Aí, isso daí me deixa muito, porque tá ganhando dinheiro em cima de mim. Sim, porra. Aí, daí eu fico com muita raiva. Mas quando é questão de, tipo assim, quando vazaram na minha rua, eu falei, deixa lá, esses punheteiros que não tem dinheiro pra pagar, deixa eles compartilhar. Deixa eles compartilharem os meus vídeos, ajudar eles, né, porque... Deixa lá, né? Fazer uns bichinhos felizes uma vez na vida com o meu vídeo, então deixa lá. Mas ganhar dinheiro em cima de mim, pirataria tá rolando só. Alugo meu apartamento, todo o equipamento caro pra gravar, horas gravando, editando, pra chegar, criar todo o marketing, postar, a pessoa chegar e vender por R$8. Porra, galera, vende mais caro, porra. Por favor, valoriza. E repassa pra ela. Valoriza meu trabalho, dá uma comida. Repassa pra ela aí, porra. Galera dos grupos aí da máfia da poeta aí, que porra, ajuda a menina, bicho. Puta sacanagem isso aí. Um abraço pra Marcos Cruz, Marilinda Maravilhosa. Porra! Marilinda Maravilhosa, viu? Pô, esse cara. Brocou, viu? Esse é fã, viu? Ah, é?
Rapaz, tem que respeitar. E aí, né? O vazamento é normal, gente. Então, você já, hoje em dia já tá de galera, boa. Vocês estão assistindo, vocês também, estão muito tímidos. Por que vocês não mandam perguntas pra ela? Manda perguntas, é, velho. Aproveite que a menina tá aqui, ao vivo, explicando. Manda aí qual foi o melhor conteúdo que você já viu. É, dela. Também. Ai, meu Deus. Qual foi o melhor? Qual foi a posição que você fez mais difícil, né, nos seus vídeos, nos seus conteúdos? Isso é uma pergunta. Isso é uma pergunta mesmo? É, pô. Então tá aí, fera, viu, bicho? É a minha pergunta, é? É, é pergunta. Ai, meu Deus. Com homem ou com mulher? Fale dos dois, vai. Então, então fale dos dois. A posição mais difícil? De, é, tipo assim, vou gravar um vídeo assim, vou fazer uma posição diferente. Tem ou nunca teve, nunca teve nada assim. Um coqueirinho invertido. Ai, gente, meu namorado inventa umas posições. Aí, tá que bem, ele aí. Fica vendo no X-vídeo. Aí. Eu tô expondo ele, meu Deus. Ele, vamos fazer essa coisa. Teve um que ele inventou aqui que ele quer me forçar a fazer. Amor, não vou fazer isso, não. Ah, mas eu... Amor, pelo amor de Deus. O que eu... Eu nem postei esse vídeo ainda. Foi um... É pra fazer aqui. Como é que eu vou fazer, gente? Pra vocês entenderem como é a posição. O cara fica com as pernas pra cima, deitado, como se fosse um frango assado. O cara? Sim, o cara. Ele fica como se... Ele fica na posição da mulher. Vamos parar pra imaginar, galera. Galera, fecha os olhos e só ouve a voz de Mari agora, viu? Ele fica deitado como se fosse um frango assado. Como a mulher faz o frango assado, né? Sim. Tipo a mamãe. Certo. E aí eu coloco minhas pernas entre as pernas dele e meio que como, entendeu? Tipo, meio que faço o papel do homem. É invertido, o papai e mamãe é invertido. Se tivesse, você que estivesse fazendo a prática dele, ela ele que parar... fica com as pernas, né, arreganhadas e eu fico em cima dele. Ele adorou, viu? Eu tô tentando imaginar essa porra. E tem um aqui. Pariu, meu viado. Não. Não. Eu já entendi, porra. A tô... difícil é dela, filho. O cara tava parado, velho. Só. É, é o ela inverteu o papel, mano. Eu que faço. É, o... ela, é, ela, ela tá vendo que, como a gente se fode. Ela não, tá vendo é que a gente tem um trabalho. Dá cansa. Nossa. Né? Um minuto eu não, chega, viu? Já tô cansada, pelo amor de Deus. Aí depois ela, você reclama. A mulher reclama, né? Nossa, mas eu não nego não, viu? Quando eu tô lá, não canso comigo não. Não canso não, eu fico lá de boa. Misericórdia. É, não nego fogo, meu filho. Mais posição, antes de falar mais posição, é uma pergunta que... Essa pergunta é antes de ela tá casada, viu, velho? Não é da agora não, você não tá, tá namorando, né? É, você já sentiu atração por algum novinho? Novinho de idade? Ah. É, você gravou com algum novinho assim? Algum, não, algum, ó, eu sempre gostei de homens mais velhos. Sempre gostei. Vendo novinho, sempre então? Gostei. Mas tem muitas perguntas assim no meu direct. Você faria com novinho... Não, teve um que falou assim... É, gosta de novinho pirocudo de 18 anos? Eu... Gente, isso na caixa de perguntas. Aí eu botei tipo um gatinho assim... Assim, gente, tem muitas perguntas assim. Novo. E tem muitos meninos novos, tipo, 10 anos, 12 anos, gente, que eu fico besta. Certo. No meu direct, é, no meu WhatsApp, mandando nudes com um negocinho. Gente, é surreal. Eu fico assim, gente, cadê a mãe desse menino? Caralho, velho, sério? É mesmo, sério. E eu fico até com... Eu bloqueio logo porque eu não quero um negócio comigo, é, né? B.O., B.O., é. Aliciando menores, não, é, exatamente. Bola. Problema. Desse... Sim, vamos lá, voltar pras posições. Essa sim. Posição do coqueirinho invertido com não sei o que, mal acarpado. Tem um agora que ele quer vir, que ele vintou, que ele quer fazer. Cê, é, tipo... Tá enrolando. Ah, não fez ainda. Você tá enrolando, menino. É, eu não fiz, essa outra que eu falei. Não, essa agora. Essa que ele tá falando é uma que eu fico deitada e ele fica meio de costa com a bunda virada pra mim. É, ele disse que, ah, serve minha bunda toda. Tudo bem. Como é? Tô sim. Tá nada. Tô sim. Não, não, tipo, a bunda virada pra mim e ele fazendo. Ai, gente, é porque depois eu mostro o vídeo pra vocês, vocês vão entender. Mas é muito. Mas vai ter que pegar a bunda virada pra ele. Não, eu deitada assim de frente, na cama. Ah, sim. E ele meio que de quatro pra mim. Com a bunda pra caralho, mim. Caralho, seu namorado é doido, viu, véi? Rapaz, ele gosta de inversão de papel, então, né? Praticamente isso, né? Ele gosta bastante de coisas diferentes, na verdade. E exóticas mesmo. Exóticas é diferente. Caralho. É. Sim, é bacana. Tu já viu essa? Ele, não, viu essa? Ele, não, me perdi nessa parte aí. Não. Mas esse. E ele mostra o rosto dele ou só? Não, mostra o rosto não. Não. Mas é porque é a opção dele. Opção também. Opção dele. Ah, entendi. Então é diferente. Ela deitou de frente. Ela de frente. O cara fica de quatro na frente dela.
E aí enfia lá dentro, que eu não sei como é que ele ia fazer isso. Caralho. Eu quero ver como é que ia fazer, mas o vídeo... Porra, de elástico, né? Não, até que... Não, o vídeo que eu vi, nossa, ficou muito top. Que foi um vídeo no X-Vídeo. É, ele fica pesquisando, né, velho? Vamos fazer essa, vamos fazer essa. Pô, bom, pelo menos que a gente tudo é um negócio, bom, né? É muito bom, é diferente, porque quando a gente tá acostumado a fazer sempre aquela posição, cai na rotina aquela coisa sempre, de quatro, papai e mamãe, de ladinho. E quando a gente faz uma coisa diferente, é uma sensação diferente mesmo, entra diferente. Uhum. Nossa, essa... Pode falar, é relaxa, bom. não tem... Essa hora já não tem menino na sala mais, não. Glória. Não tem criança na sala, não. Mas é muito bom mesmo as posições que a gente faz. Então, e é bom também pra questão também na sua venda, né? Porque, tipo, é só ficar olhando só a mesma coisa, deve ficar chato também, né? É, muita gente fala assim, teve um que inventa assim, alguma coisa aí. Teve um que falou comigo assim, eu assino seus conteúdos, mas vi que você só faz com um único homem. Não quero mais. Mas ele quer que eu faça dando rodízio por aí, é com várias. Tem uma mulher mesmo que eu sigo, ela fica escolhendo pessoas pra gravar com ela. E, tipo assim, muita coragem. Porque, do nada? Tipo, não, tipo assim, é assinantes, pessoas que mandam nudes pra ela, que ela gosta, ela manda e vai lá e grava. Ganha dinheiro, ganha, mas é aquela coisa, né, gente? Energia é foda. Você se entregar com qualquer pessoa que você acabou do de conhecer ali. Né? Eu mesma, eu sou muito de energia. Então eu falo por mim, eu não. Não consigo, bate. Não tenho vontade. Até porque muitos falam assim, você é atriz pornô. Não sou atriz pornô, a atriz atua. Eu faço tudo ali de verdade. Meu gemido é de verdade. Se eu tô gozando de verdade, entendeu? Meu conteúdo é verdadeiro. Eu tô sentindo aquele prazer verdadeiro. Então eu não sou atriz. Muitas atrizes fingem, sofrem na hora, sentem dor, né? Tem aquele negócio, como é o nome? Aquele que esguicha, né? Eu vi falar que tem gente que bota uma bolinha de água dentro e poca e finge que tá tendo aquele orgasmo. Sim, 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 sim. Gozando daquele jeito. Então, assim, eu prefiro fazer o meu amador. Oi, meu, ela não é atriz, mano. Ela é verdadeira. Então, isso é verdadeira. Vamos, eu não atuo, não, gente. Vamos continuar. Inclusive, muitas pessoas falam que gostam do meu conteúdo porque meu gemido, meu gostar, aquele vídeo gostoso meu ali atrai eles. Eles veem que eu tô gostando, a minha cara, o meu... Né? Tudo isso é um... Agora, Mari, você falou de homem e mulher. E a mulher, qual foi a posição? Ah, que o Cris fez, foi uma que a gente fez agora, recentemente. A gente pegou uma piroca e duas cabeças, assim... Caralho. E ela ficou deitada, eu fiquei deitada de frente dela e a gente ficou compartilhando. Entendeu? Tipo, as duas fazendo movimentos e foi massa. E enquanto tava com um brinquedinho no sistema. Quê, muito rapaz? Muito bom. E agora a gente quer inventar. Ela não quer falar nada. Ela tá com pudores hoje, tá? E o negócio da piroca de um lado pro outro já tava em um lugar, e o brinquedinho tava no outro lugar. Não, pô. Entendi, pô. É uma piroca de duas cabeças. Sim. Não, mas tava na pepeca ou no ânus? Na pepeca. Sim. Aí tava na pepeca dela, na minha pepeca, sim. E a gente tava compartilhando. Mas esse negócio as duas deitadas. Não vibra, não. Mas é só o movimento de vocês duas, exatamente. Cara, né? Assim, né? É, tá disponível lá no meu grupo. Olha aí, viu? E a gente tava com um brinquedinho na frente, isso depois de dar uma bela chupada nela, né? Que foi a primeira vez que eu chupei uma mulher na minha vida. E eu acredito que eu fiz bem, né? Porque eu sei o que mulher, eu gosto. É isso, a mulher já conhece, né? Eu sei o que eu gosto. Agradou? Você perguntou ela ou sou... Ela disse que gostou. Ou ela fingiu? Não sei, isso é difícil. Ou ela foi atriz. Vamos ligar pra Cris. Cris, bota aí, vai no chat aí, Cris. Você tá vendo aí, Cris? Foi bom mesmo, de verdade ou não? A gente gozou juntas, né? Aí. Então, porra. E aí o meu namorado que tava assistindo ficou com mais fogo ainda. Esperou todo mundo embora pra a gente gravar daquele jeito, que tava com tesão já acumulado. Só me observando com outra mulher, não tava aguentando mais. Quando todo mundo foi embora, a gente gravou um conteúdo maravilhoso. Olha que delícia. Agora os dois que coragem foi essa você? Porque você é hétero. É. Essa coragem que teve de ter chupado ela... Minha amiga? É como eu te falei, a gente tinha gravado um conteúdo no início. Credo, que delícia. A gente começou primeiro gravando o primeiro vídeo, foi se tocando, aquela coisa bem com vergonha. Isso foi logo nos primeiros vídeos. Sim. Nosso segundo vídeo, nosso segundo encontro, foi um pouco mais íntimo. Eu subi em cima dela, fiquei pelada, roçando os peitos nela, né? Aquela coisa mais íntima. Uma terceira vez que a gente se encontrou, tava tão íntimo que eu nem me importei. Tipo, me senti super à vontade de chupá-la na frente do meu namorado, inclusive. E do corno, né?
E aí a gente fez várias coisinhas maravilhosas. Olha, a teve a Cris acabou de responder, tá? Com toda certeza, eu gostei. Ah, que delícia! A gente fez uma experiência também massa que eu gostei, que Cris, ela gosta de coisas assim, com adrenalina. E eu ainda tô me acostumando com o jeito dela. Gente, tá indo uma onda, né? Uma química de milhões. Ela é muito, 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 muito assim, sabe? Gosta de aventura. E a gente tava em um apartamento que tinha uma sacada, né, na barra, inclusive, que tinha várias pessoas lá embaixo. E era de vidro. E a gente pegou e começou a sentar numa piroca na cadeira, fazendo conteúdo, e os caras lá em cima vendo tudo. E aí eu falei, tá, tem gente vendo. Aí, Cris botou a piroca no vidro e ficou com a bunda assim pra fora. Caralho, mano! Agora é sua vez. Agora sou eu, vai, Mari, faz! Não consegui, gente, eu não consegui. Mas o cara lá embaixo ficou feliz. Eu gravei, inclusive, gravei não. É, o marido dela gravou, inclusive, botou a reação do cara dando um tchau, querendo subir. E a gente dando um beijo. E ficou top esse vídeo também. Maravilhoso. Ele tá no grupo também? Tá no grupo, disponível no grupo também. Imagina, aí, véio. Gente, aprontou muito. Aprontamos na cama, aprontamos no banheiro, no sofá. É, não nessa tem roteiro, cara. No caso. Então não tem roteiro. A gente, geralmente, o marido dela faz umas sugestões que ele já vem planejando. Mas tem muitas coisas. Mas ele, ó... Mas tem muitas... Samir Figueiredo, isso, Figueiredo. É, tá bom. Mas tem muitas coisas que a gente improvisa na hora, acredite, que é a melhor coisa, é improviso, né? A gente vai com algo assim, vou fazer assim, assim, assim. Chega lá, a gente faz de outro jeito, né? É igual aqui? É igual aqui. A gente quer fazer. É, exatamente. A gente agora quer fazer com mais uma menina. Eu queria fazer, tipo. Trisal. Eu chupando ela me chupando, ela também chupando, entendeu? Sim. Tipo de quatro, as três. Mandaram um vídeo pra mim. Com a cordinha, né? Poxa, maravilhoso. Aí que você vai querer gravar também, com certeza. A gente vai, ela vai participar. Ah, tá. Eu, ela e a... Então vocês estão com parceria no caso, né? É porque assim, em Salvador é muito difícil achar meninas que produzem conteúdo. Ela falou. Nossa, é muito difícil. E meninas assim, que as que produzem o explícito. Tem meninas que só é o sensual, que é uma coisa assim, né? Então assim, pra achar uma pessoa que top mesmo, eu vou fazer o conteúdo explícito, vou chupar você vai me chupar, você vai esfregar sua... É peca de mim, é muito difícil. Então, assim, quando acho, tem que ficar. E eu e Cris é parceria ali. A gente tá fazendo cinema. Eita, meu Deus. Ela tá te dando uma. Vai fazer onde? Hoje? Cinema, olha, a primeira mão. A gente tá inventando muitas coisas massa. Tá em mente aí muitas coisas top que vai ficar. Mas em relação. Nosso primeiro homenagem também tá saindo. A gente vai. Caralho. Em relação a mulher vai aprontar, viu, nego? A gerar conteúdo, como ela fica fazendo esse tipo, assim, pra rua, sem calcinha. Eu não fiz ainda, mas eu tenho vontade. Eu quero inovar, gente. Eu quero fazer na praia, eu quero fazer no carro com os peitos pra fora, porque agora eu vou botar meus peitos, né? E eu quero exibir, porque vai ter 10 reais. Gente, é o corno. O Corno, ele faz tudo, pô. Ele é videomaker, ele é filme, ele é... É o stand do Figueiredo, né? Ele é um miserável, ele é o roteirista, entendeu? Ele é... Menino Luan é tá doido pra dar. Luan tá doido pra dar, pô. Enfim, gente. Ele faz? Bruno Figueiredo faz? Eu o quê? Okay. Bruno, ele vai gravar? Ah, Bruno, você vai gravar, Bruno? Eu vou fazer, vou fazer agora conteúdo agora. É, tá, vou falar uma tonela que você vai fazer conteúdo. Aí a gente tá com planos de fazer várias coisas top. E eu quero inovar, tipo, eu saí do sensual. Demais, gente. Quando a gente passa, eu fico com mais coragem. Eu saí do sensual, que eu não mostrava quase nada. Era mais vídeo dançando de calcinha. Pra um sexo explícito, pra depois pra um. Eu acredito em Luan, mano. Eu aposto, e eu boto. Eu sou o cara que gosta de investir no. Meu nome? Investir no. É, vem. Porra, no artista, porra. A gente investe no Luan. Meu filho, eu sou casado. O Luan é o Fagner casado. Você é noivo. Então o noivo ainda está na indecisão do que vai fazer já da vida. Já tô até noivo já, né? Eu já tô até noivo já. Ah, é namorando? Então você tá namorando. Então namorando é diferente, né? É diferente, né? Eu tô casado já há 12 anos. E aí, Luiz Fábio, tá há 12 anos tentando ter um filho, não consegue. Pô, se eu fizer, viado, agora... eu vou estourar, porra. Porque então, quem é que viu um gordo transando? Tu nunca quer ver outro gordo transando? Eu gosto de coisa diferente, viu? Porque tem muitos que falam assim comigo: já transou com um gordo? Entendeu? Já transou com um deficiente, com um anão? Tá, tem muita gente que se oferece, tipo, falei, uma vez falaram, porra, assim: eu sou deficiente cadeirante, você quer gravar comigo? Você vai vender muito e tal. Tá bom.
É anão também, já vieram um anão uma vez. Já o quê? Um anão. É, pô, mas gordo não tá saturado, não. É, pô. Eu vou pegar umas manhas com corno aí, quando vai me ensinar aí como é que faz. Porra, meu irmão. Vou gravar. Mete no digital. Quem quiser ir no Telegram, entra no Telegram aí, vou gravar hoje. Eita, porra! Porra, ganha dinheiro, carai! Ah, esquece essa porra. Mas é bom, as coisas diferentes, o povo gosta. É. Por isso que eu tô inovando sempre. Eu quero fazer agora se exibir em público também. Eu tô tentando criar, assim... Tô com 90% de coragem. Os meus 10 aí, pô, né? Mas pelo que você já tá fazendo... Já tá fazendo, exatamente. E hoje eu tô foda-se pra tudo, tá? Pra opinião alheia, eu não ligo mais pra nada. Quem quiser falar quem de minha vida, que fale. Que paga minhas coisas, sou eu. Eu tô ganhando dinheiro, vou soltar aí, falando de minha vida. Tá botando os peitos de 20 mil reais. Você tá tentando comprar o Celta ainda, ela tá botando nos peitos. Rapaz, eu lembro de Frota, que o filho dele escaldando a fase dele, que ele fazia pornô e tal. Aí ele pegou e lançou um depoimento, tipo assim, o leite que você tomou, irmão, foi do pornô, não sei o que que você vestiu. A escola. A escola que você estudou foi do pornô. Era isso, gente, o mundo é livre, o mundo é... E esse mesmo sacaninha, no mínimo, nunca... Você acha que nunca esse menino viu um X-Vida na vida? Eu acho errado. Aquelas pessoas que ficam, tem gente que fica na rede social mesmo. Deus, eu não absorvo os comentários que eu recebo no TikTok mesmo, é em peso, tá? Vai te valorizar. Esses são punheteiras, menina, que não tem dinheiro pra pagar o conteúdo. Se eu falar assim no chat dele, oi amor, poxa, você não quer o conteúdo meu de graça? Eu não quero. Gente, essas pessoas ficam com raiva porque não podem pagar. É um trabalho como qualquer outro. A galera fala que não consome, que não gosta, mas de manhã, de noite, de madrugada, tá lá no X-Vídeo. Tá lá, pô. Tá mesmo, pô. Batendo ponto pra madrugada poder de manhã cedo é o que mais. Eu vendo mais de madrugada de manhã cedo. Antes de trabalhar, bebê, ó. Quer começar o dia, já tem de manhã cedo. Leve. De madrugada é o dia que eu mais vendo. Soltar os hormônios. E acredite, chegam pessoas que falaram assim: nunca pensei que eu fosse comprar, mas tô comprando. Uma hora compra, curiosidade bate. Nem que seja por curiosidade, gente. Ah, poxa, esse conteúdo que ela postou deve ser interessante. Eu quero entrar só por curiosidade. Entrou bem. Um caminho sem volta. Você vai viciar. Você vai querer ver fulana. É viu? Tudo bem. Agora eu te falo, você vai enjoar daquela pessoa, tudo bem. Talvez enjoe de mim, normal. Eu tenho clientes que tem muito tempo comigo. Mas vai surgir outra pessoa mais gostosa, que vai fazer um conteúdo diferenciado ali no... Igual que eu vi a menina no helicóptero, gente. Fazendo sexo no helicóptero. Caralho. Diferente das iguais. Eu quero. Aí essa já ganhou bastante. Não, eu vou chegar nesse patamar ainda. Pô, mas não é muito caro um helicóptero pra dar um rolê, não, pô. É uns 1.500 conto. E o cara vai se dar lá, o sexo lá rolando atrás. E o quê? O cara lá vai se desconcentrar lá. Porra! Isso é um profissional, tem que ficar lá, ó. Não olhe pra trás, irmão. Viu? Vou te dar só o dinheiro da gelada aqui, ó. Toma, nego. Você nem olha pra trás. O pau vai comer. Aí... Imagina, aí tem gente agora, caralho, que imagina. Olha, vamos fazer a sessão. Se o carro já balança, o helicóptero balança? Vamos fazer as duas sessões. A mistura, né? Ah, fala. Aí ela veio com o helicóptero, pá. Aí parou assim, perto daquele lugar cheio de gente. Eita. Aí bota a piroca no vidro do helicóptero. Não, no vidro do helicóptero. Eu queria fazer com um. E aí. Mesmo. Não, mas aí faz dois, mas o cara pra poder o cara ver. Pra brincar, pra sacanear. Lá de cima. O cara vendo só. Bebendo as duas coisas, saber o corpo do cara. Imagina. Seria toda a introdução. A gente indo buscar, indo pro helicóptero, né? De sainha, sem calcinha, rebolando assim, filmando daquele close no corpo. Aí sobe, sabe? O cara é top mesmo. Quanto dinheiro, vamos lá. No mato também eu não fiz ainda, gente. Tô buscando um mato em Salvador. Alguém também aí. Um mato? Um mato, um lugar bem assim, uma floresta, alguma coisa assim, gente, que dê pra fazer uma história, né? Uma coisa assim, bem bacana. Faz logo no estábulo, tá ligado? Vai no Aras desse aí em Salvador aí, vai no estábulo. Mas eu não quero ser pega, porque eu não quero ser presa, gente. E é isso, eu tô doida buscando. Cris tem uns aí, mas os dela é muito arriscado, gente, essa mulher. Sabe? Ela não liga, não. Eu ainda tô nessa fase ainda de aprendizado. No dia que ela contou o negócio do padre, o cara tava lá com a... Não sei se era padre, não. Foi ela me contou da barra, né? O cara tava na da barra igreja. Com a Bíblia, daqui a pouco o cara já tava com a piroca. Ela lançou a história o tempo todo. Ela conta. Ela desistiu da Bíblia. Mas isso é muito escroto, mano. Isso é muito escroto. Na maioria, esses caras aí é tudo... A gente fez uma vez, foi no Rio Vermelho, ali na praia. A gente tava se tocando na praia e tinha uns pescadores. E aí uns olhavam assim... Ficou massa esse vídeo também que a gente fez. Foi o primeiro vídeo em público que eu comecei a me exibir. Sim.
Mesmo, tava um pouquinho com medo. Público, gente, velho. Tomei dois Scobits pra ficar doida. Já vim de lá de cima, já caindo na areia, beba. Então, assim, Scobits fica doida da onde, eu mulher? Eu fico, porque eu não bebo muito, não. Ah. Aí tomar, é só ver bicho ficar aí. Aí eu tô... Aí eu tô vindo já e rindo. Aí Cris também ria, me olhava minha cara, dava risada. Aí eu falei, eu sei que eu não lembro, fiquei lá, eu tava nem aí. O que eu vou fazer isso agora? Eu vou encher a cara. Silvano Santos falou que você é do Jardim Botânico. Hã? Jardim Botânico. Me falaram, sabe da onde? Do... Na Itaigara, algum lugar ali no Itaigara. Gente, é muito arriscado, ah, eu quero é um lugar. Essas patódias no Itaigara, né? Não. Mata no Itaigara? Não, esse patódio é muito aberto. Ah, é parque da cidade. Piorou. A parque da cidade é cheio de polícia. Tem uns conteúdos muito bons das meninas no mato, velho. Quero fazer. Eu quero, eu vou fazer. Eu vou. Num carro também, estacionamento, tudo isso eu quero fazer ainda que eu não fiz. Mas é tudo, né, calma. Tudo são metas, né? Serem batidas, né? Eu quero mudar um pouco pra não cair na rotina. Aquele negócio. Cris, você manda aí no chat aí alguma polêmica, Cris, pra poder te falar. Pô, ela tá... É, você sabe de algumas... O make-off, né? Alguma coisa do make-off de vocês aí. Você sabe de algumas coisas. É, sim, vamos lá. Então aí você rolou uma química muito forte entre vocês duas em relação ao trabalho. Ah, sim. Porque aquela coisa que, porra, primeiro você nunca fez. Segundo, você fez com uma pessoa que você... Se sentiu confortável. E aí tá tendo constância já. E aí a parceria tá dando certo. É, em relação à questão de, tipo... Você já falou que já ligou botando foda-se em relação às pessoas. Super. Em relação a essas coisas. Porra, essa cadeira é foda, mano. Essa cadeira tá fazendo... Tá um barulho desgraçado essa cadeira. Ela tá miando, mano. Tá, aí. Do nada... Tá vendo? Ai, do ela nada, tá miando. É... Acabou com você sim, né? A pergunta. Você mudou. Calma, que vai lembrar. Mudou o assunto, tô botando a cadeira, não. Fazendo zoada de remando, rapaz. Você falou da química entre elas. Da química entre a gente. Galera da oficina Simas Turbo, manda um abraço pra Luan. Hã? É? Oficina Simas Turbo. Isso é os caras. Você ouviu, produção? O nome da oficina. Pra mim? Simas Turbo, manda um abraço pra Luan. Tá certo. Simas Turbo. Muito obrigado aí, viu? O nome da oficina. Seus cambalhotes lá da... Foi o Hugo Daltro. Ah, eu já sei quem é já. Aí tomar no cu, se fuder. Pronto, rapaz. O Boninho quer saber se você faria com Boninho? Homem. Bebê? Seu marido liberava. Faria, com certeza. Como é que tem esse... Agora tá gravado, já foi. Ai, meu Deus, faria assim. Aí eu quero fazer coisa diferente, mas ele não tá seguro ainda de me ver com outro homem. Ele fala, libera pro corno, velho. Corno lá, passeando, pá. Qual? É porque se ele... Corno de Cris? É, pô. É, pô, já tá lá. É. Já tá na química. Lá, né? Que negócio. Já tá na já química. Tá lá, mas, a gente tá querendo fazer o Cris e... É. É. Vamos só esperar ele ficar mais à vontade. Vai ser muito gostoso esse conteúdo. Eu, então. Pronto, já respondeu a sua pergunta. Certo? Deixa eu ver aqui se tem mais alguém aqui. Volta pra mim, vida, Ito. Quem é, meu? Volta pra mim, volta pra mim. Ih, será que é o I? Volta pra mim? É Ito. Não conheço nem o Ito, não. Pelo amor de Deus, viu? Não pode voltar que agora tá comprometida. É, se lascou, nego. Quem aí perdeu, perdeu. Já foi. Entendeu? Ou, esquece. Né, se alguma coisa assim, mais pra frente, daqui uns 300 anos e terminar um negócio lá. E você conversa porra com ela. Perdeu, perdeu, irmão. Mas não é segurou. Muito bom, viu, ter uma pessoa namorada, uma pessoa que super te aceita, assim. Te ajuda, né? Porque ele me ajuda, te falei, né? Que ele grava comigo. Muito bom. Bom, isso é top, né, velho? Porque não, acho que não seria qualquer pessoa. As coisas... Pra aceitar um relacionamento dessa forma, né? Tem muito aberta, ser uma pessoa bem tranquila como ele é, né? Porque tem gente que não ser ciumento. Porque, assim, por mais que seja uma coisa virtual, é o tempo todo recebendo mensagem, aqueles homens falando que eu sou gostosa, que eu sou isso. Mandando piroca. Mandando nudes, entendeu? Então, você tem que ser uma pessoa super tranquila em relação a ciúmes, bem saudável, sabe? Mas ele fica controlando suas redes sociais, alguma coisa assim, ou só você? Meu trabalho, meu dinheiro, é eu que controlo. Ele me ajuda, porque... Bom, então, tem uma pergunta picante. Tá, pode perguntar tudo. E aí eu vou agora associar com a pergunta do cara aqui, né? Porque a Cris falou. Tá. E falou aí, ó. O que você me disse. Olha o que você me disse. Tá. Eu, hoje, estou só fazendo conteúdo com o meu boy. Entretanto, todavia, mais pra frente, se ele ficar mais tranquilo, a gente consegue pegar e fazer um
outro conteúdo com outros homens também juntos. Só que a Cris, ela botou uma régua. Disse, pô, pra mim é acima de 20 centímetros, senão eu não dou. Tem isso também? Ou, você, ou pra você é mais tranquilo assim? Também não pode ser isso aqui, né, gente? Até porque eu sou grande, né? E eu não quero que o negócio fique sambando lá dentro, como já aconteceu comigo várias vezes. Sério, velho? É, tipo assim, aquela coisa, eu sou... Sobrou. É. Sobrou o assunto. Não tava encaixando, sabe? É, como dizia, era muita areia pro caminhãozinho. Eita, e não então, tem duas assim, viagens certas, né? É, eu não ligo pra tamanho, gente, sabe? Sabendo satisfazer, tem muitos homens aí que pô, velho, faz chiquinha, um negocinho, entendeu? Então, assim, eu não tenho preferência em tamanho, não, tá? Sim, mas também agora não precisa... fiquei até feliz, né? Não, pra, assim, questão de grande, pode ser médio, questão não tem... Não, né? Isso é miserável. Ela só quer também os cavalão. Ela também, ela falou pra mim que só gosta dos dotados. Eu não tenho preferência, mas também não precisa também. Eu conheço um amigo, é que colega que ele fazia marketing com a gente, até assistindo agora. E ele disse, e ele subia no palco, mano, e o negócio dele era... Parece que a gente ficava brincando que ele tinha levado, a gente não tava aqui negócio daquele shake da Herbalife, aquele spot, o cara botou no meio das pernas, deu um pote de... Abusando, cara, né? Era... Não, o cara tá não, muito... Não, quer desmarcar mesmo. Né? É, tá assistindo. Filho. Agora sim, gente muito... Não, eu não posso não. Luan pode. Quem é? Dimas. Ai, homem é desmarcar. Homem é demais. Esse tem que respeitar, né, Dimas do Gabriel Leite? Tudo bem. Porra, você falou o nome do cara. Quer deixar o Instagram dele também? Acabou, o Cris tá lá seguindo ele. Vai lá, Cris, segue lá, ele. Eu admiro muito você e queria fazer um trisal com seu namorado gostoso, a Carol, falando. Quê? Olha! Ai, meu Deus. Carol, admiro muito você e queria fazer um trisal com seu namorado gostoso. Gostoso mesmo, viu? Ai, que delícia. Agora você viu que ela é... Vem na loteria. Aí, ó. Ah, eu confesso. Mas a questão de trabalho, né? Vamos lá. Acredite se quiser, mas eu quero fazer com ele um trisal. Porém, ele fica falando assim, não vou fazer porque você vai querer fazer com outro homem também. Falei, é isso, pô, que vamos viver a vida, velho, vamos descontrair, mas ele se aumenta pra esse negócio de questão de me ver com outro homem. Mas eu não ligo não de fazer em questão de trabalho, porque eu sei que é uma coisa profissional. Pra gravar o vídeo, o conteúdo. Exatamente. Mas pelo menos ele não é escroto, né? Ele diz assim, não, aí eu posso transar com outra mulher, mas você não pode transar com outro homem. Edson era pegador. É? Edson era pegador. Desmarcado aqui em outra pessoa. Arroba Dimas Gabriel Leite. Vai lá no arroba dele. Ó, Kedma Bispo, admiro muito a Mari de hoje. Ah, obrigada, amiga. Aí já trabalhou comigo, ó, quando eu trabalhava em uma cantina saudável. Não foi aquela do shopping, sim, não. Eu já, minha estágio, era bem novinha, tinha uns 17, 16 anos. Você ainda é mulher novinha ainda. Ah, que bom. Eu já me sinto velha, acredite. 22 anos. Acredite, eu não quero, eu vou fazer 23 agora, dia 28 de junho. Ah, agora vai ficar velha. 23 anos. Porra, bicho, aí tá velho. Ai, gente, eu quero ser novinha pra sempre, sabe? E, toda durinha, cabelo negocinho. Cabelo branco, olha. Olha, Bruno, cabelo branco já. É, tá vendo? Olha lá, em relação a conteúdos, você gosta de... Você, não, na verdade, você gosta não. Você faz conteúdo erótico. Você faz sexo anal também ou só oral? Ou só oral, ok, pô. E aí, agora? É que você não tem muito defeito. Não, você. Oral, vaginal e anal. Quer saber, anal, você faz, não faz, não gosta, como é? Assim, eu ainda não fiz nenhum conteúdo de anal, acredite. E o que chove a gente pedindo. Por favor, faz. Porém. O fetiche do que fetiche do normal. Engraçado de ver outro tomando no cu, rapaz. Não, mas se todo mundo. Se o normal é papai e mamãe, todo mundo faz. E tipo assim, exatamente, ó. É, vamos lá, meus assinantes estão cobrando muito sexo anal, muito, muito, muito. Então eu vou realizar, porém com o marketing, porque eu quero ganhar muito dinheiro em cima desse vídeo, porque vai ser o vídeo estourado, o primeiro vídeo anal do meu grupo VIP, que vai ser o vídeo, gente, então aguardem os próximos capítulos, porque vai ter sim, vai ter, logo mais. Mas você já fez anal? Já fiz, porém nunca gravei, entendeu?
Ainda mais que, né? Mas por que assim? Porra, porque não, se não tivesse, imagina, se não tivesse feito, e aí falar pro. E aí dar assim, vou dar de presente pra você no dia da gravação pro marido, pro namorado. Não, nunca fiz com ele, não, acredite. Você já faz o marketing, ah. Tirei meu cabaço, pronto. Poxa, que massa. Esse você. Aí é o marketing. Tirei meu cabaço. Inclusive, tem uma amiga minha que ela também nunca deu. Aí ela fica postando assim, os marketing dela. É, enfiei um pugli no meu cozinho virgem. E aí os caras ficam doidos, velho. Porque ela fica mostrando que tá sentindo dor, que tá doendo e tal. Sim. E os caras ficam doidos pra assinar. Acredite. Então, assim, eu vou postar também um marketing massa no dia que eu for divulgar. E assim, chove gente querendo. Quando eu lançar esse vídeo, vai dar um dinheiro bom. Vai dar. Agora, Mari, você lá vende pacotes ou é tipo uma quantidade, um dinheiro só? Tipo, eu tenho um grupo, mesmo, eu vendo pack também. Ó, eu não tava vendendo pack, não. Porque é uma coisa que tem que ficar o tempo todo ali respondendo, apesar que tem um robozinho que responde, mas tem que ficar enviando os conteúdos, checando se caiu o Pix, que tem gente muito gaiatinha que acha que eu vou cair em comprovante falso, que eu sou idiota. Manda um comprovante falso. Isso, né, teve um que botou, gente, teve um que botou, como tivesse enviando ainda, nem tinha apertado em enviar, velho, tinha lá, enviar dinheiro, ele enviei. Eu falei, meu filho, tá ali escrito, enviar dinheiro. Aí eu falei, gente, não é possível que esse menino achou que eu ia cair nessa mão, velho. Rapaz, não é possível, então tá falando Pix agora é agendado, aí você manda... Também, apareceu feito. Apareceu um assim, espia, falou assim, enviei. Eu falei assim, bom, quando cair segunda-feira, eu te mando. Aí ele botou uma carinha triste. Falei, ó, você botou pra agendar pra segunda-feira e quer que eu te mande meu conteúdo? Então espere cair segunda-feira. Gente, treta, eu não perco dinheiro pra ninguém, não. Não perco, mesmo. Pode ser 5 centavos, não perca. Mas com esses punheteiros descarados. Rapaz, esse cara chega bagunçando tudo já, velho. Porra, pivete. Ela não vai perder dinheiro pra ninguém, não, já tá avisando mesmo. Já. Talvez por causa do negócio do presente. Lógico. Rapaz. Descarado, velho. Boa noite, tudo bom? Tudo bem. Seja bem-vindo, Baiano. Continue, fica à vontade. A gente gostou, ele tomou um susto, ele chegou chutando as coisas, derrubando a câmera, derrubando a parada ali. Tá ligado. Ai. Deixa eu finalizar que falou, Vivi. Sim, aí... Para de rodar essa fórmula. A gente tava falando sobre o quê? Ah, tá. Os caras querendo dar golpe em você? Sim, tem muitos aí. Não, eu vi do PEC também. E no PEC, assim, é um dinheiro rápido, dinheiro que cai. Porque, assim, tem muitos homens casados. E homem casado, ele não quer assinar um conteúdo porque sabe que vai tal, talvez apareça, assim, alguma coisa suspeita. Pegar. Exatamente. Eu já destruí muitos relacionamentos, acredite. Muitos, acabei meu casamento por causa de você. Ah, tem o que ver com isso, querido. Foi o cara pra falar? Agora, eu sou super de boa em questão de o meu namorado assinar outros conteúdos ou consumir pornografia, gente. Pra mim é uma coisa tranquila. Agora que você me diga que é um homem. No século XXI, que não consome. Também acho, ainda bem. Pode consumir, porque eu ganho dinheiro com isso. Ah, de boa. Por favor, gente, consuma. Vou estar assim, ó, consuma pornografia, faz bem pra saúde. Muita? Muito bem mesmo. Não tô entendendo. E eu acho que até mesmo pro próprio relacionamento. Você pega sua mulher, bom, vamos fazer o que hoje? Vamos assistir um filme pornô. Pronto, acabou. Exatamente. O que rolar lá, nós faz aqui. Exatamente. Tem pessoas porra, que, bicho. Assim como eu destruí relacionamentos, tem muita pessoa que fala assim, ó, meu marido e eu assistimos muitos seus vídeos. Gostamos muito dos seus vídeos assim, assado. Gostamos muito. Poxa, que massa, velho. Os dois casais assinam meu conteúdo. Esquenta o relacionamento, sabe? É uma coisa bem tranquila. Não precisa esconder. Bacana. Aí... E tudo de agora. Que isso? É o melhor grupo que tem. The Best of the Best. Ah, você é pirateiro, esse é grupo, é? Esse é o grupo do pirata de R$8? Não acredito. Não, ah, tá consumindo meu conteúdo de R$8. Não. Não, vou pesquisar aí, vá. A ver se tem meu vídeo aí. Não tem não. Ó, vamos lá, rapidão aqui, ó. Eu lançava aqui mais cedo. Agora ficou melhor, né? Eu lançava aqui mais cedo. Não é mais cedo não, foi do outro episódio. Do outro episódio. Desculpa, Fabiana Sobral e Luan e Bruno Figueiredo. Não estava aqui no outro. E mais me cortando é maravilhoso quando corta a cabeça assim, ó. Ah, entendi. Deixa eu abrir aqui, né? Que a Tatá, ela mandou pra gente. Obrigado, viu? Você é sensacional. Tem que me ganhar, tá? Nossa, respeito. Você me enganou, você disse que era uma blusa. Eu? Eu perguntei a você. Ou fosse uma blusa, não ia tirar ela mais nunca na vida. Bloquinho de notas, topzera do baiano, ó. Natazinha. Mousepad aqui, velho, tô precisando, hein? Parece que, porra, viado, personalizado. Ah, você tá achando todo o negócio também ali, viu? Todos são personalizados, velho. Mano. Chaveiro com possiche. Puta que pariu, viu? Tá, obrigado, viu? Obrigadão mesmo. Beijo no coração de vocês e sua família aí.
E segue o baile aqui no Baiano Pod. Muito obrigado, desculpa. Vamos ver agora se tem os seus vídeos de R$8. Ai, meu Deus. Pelo amor de Deus, eu invisto tanto pra vender ele por R$8. Agora eu vou te dar uma situação engraçada. Sim. Tem um fake, né, tá ativa, porque eu tenho que derrubar. Que tava fazendo uma rifa pra sair comigo por R$5. Mentira. Foi. Mas sem número de tinha gente assinando, viu? Lógico, fake. E aí. Um fake com minhas fotos, botando assim, ó. Não, pernoite, gente, com tudo pago por R$5. Que delícia. Acreditem. Ai, quantos números? Mil números? Era sem número. Sem número da conta. Sem conta, mano. 500 contas. Um pernoite. Um pernoite sem tudo pago, conto. Tudo pago. Ah, pra isso, gente. Quem vai acreditar nisso? Pelo amor de Mas Deus. Tinha gente assinando. Eu falei, gente, pelo amor de Deus. E falar em fake, tem muito fake, senão, pra poder vender esses conteúdos, né? Tem muito, tem uns fakes, tem bastante fakes. Você consegue descobrir alguns, né? Ó, essa pessoa que tava vendo era daqui de Salvador, inclusive. Eu tenho os dados, só que eu ia na justiça, eu fiquei com preguiça lá. Prefiro ganhar dinheiro e deixar as pessoas se lascar pra lá. Sim, lógico. Nossa, fiquei com preguiça. Vai pagar de alguma forma, né? Mas eu tenho todos os dados da pessoa CPF, inclusive, é uma mulher. Meu Deus. Tinha que ser uma mulher pra gastar tempo isso. Uma mulher. Agora não, acredito, tem muitos homens. Agora os fazendo homens criam. Fake pra poder fazer isso aí. Demais, pra tirar mais, o que mais tem é homem criando fake de mulheres. Aí o pessoal vai lá, manda aí seu pix. Ronaldo não sei quem. A pessoa, não, é você mesmo. Vou fazer o pix. Gente, tá óbvio. Uma mulher com que pix de um homem, você vai fazer um pix. Não, mas pode ser do corno, não. Pode ser da empresa. Mas tem que ter aquela desconfiança. Agora comigo, que sou real, que não sou fake, ficam as pessoas, Manda aí uma amostra ver se é você mesmo. Manda aí pra ver se é você mesmo. Poxa. Ai, gente, tá meu nome lá, Mariane. Né? Enfim, porra, velho. Bicho. É foda. Em relação a... Você falou que você não faz programa e todo mundo fica aí oferecendo... Hoje já tá fazendo um programa. Mas o podcast o Baiano Pod. Mas tá rolando muito o negócio de videochamada. E também é um sexo virtual. Nossa, pedem muito. Eu falei... Se eu ir pra esse negócio de videochamada, eu vou faturar. Muita gente. Pra você ver, eu tenho um WhatsApp. Mas você não poderia pegar e fazer videochamada com o seu. Eu estou planejando isso. Quer uma videochamada, bebê? Pronto. Nera 5 minutos, você vai sumir. Vem cá, meu amor, vamos fazer. E aí. Num sexo mesmo? É uma opção. É uma opção. Entendeu? Porque aí. A Cristian faz live, né? A Cristian faz live. Faz no câmera privê, né? Obrigado, vida. Você não faz, né? Não, não trabalho com conteúdo, com medo de chamada, mas eu estou planejando porque muita gente, a quantidade de pessoas que chegam no meu WhatsApp e pedem videochamada, loucura, videochamada, mano. É muita. Tipo assim, meu WhatsApp, já pedi três WhatsApp, porque lotou e o WhatsApp viu que era muita pornografia e tive que ir pro outro chip. Deu bom. Exatamente. Aí, e aqui, tipo assim, tem muitas mensagens. Você vê aqui umas 1000 mensagens que eu nem abri ainda. Tem gente que fala assim, desisto de comprar, você não responde. Gente, é muita gente que fala comigo. E quando eu tiro um dia pra responder todo mundo, eu vou pegando pix aí, vendo foto, vendo vídeo. E aí eu vou no meu dia. Mas é só chamar de vídeo que eu quer. Só chamar de vídeo. Então, se eu vou vender, eu vou faturar, porque eu vou botar um preço baixinho, vai ser um preço. Legal. Você pode divulgar um valor de um pack desse seu? Não. Como é o um pack desse? É cheira aí. X fotos, X vídeos. Como é que funciona o pack? Eu coloco, às vezes, tipo, 5 vídeos, 3 fotos. Hoje tá 3 fotos e 7 vídeos, né? Meus packs. E o pack personalizados? Como... Personalizado não. É os conteúdos do OnlyFans, do VIP. É aquelas pessoas que não podem assinar e que optam para aquela coisa ali, uma punhetinha rápida e tchau. Entendeu? Ele paga, ele... goza e apaga os vídeos e segue a vida dele, né? Aquela pessoa que tá assinando ali, que tá aquela coisa recorrente e tal, que pode se prejudicar com a família, entendeu? Sim. Então é aquela coisa mais ampunheta rápida. Vamos lá, vamos tentar. Não sei se eu posso atrapalhar pra não atrapalhar o seu negócio e não prejudicar. Fala pra porra. Mas, não, que Miguel não entrou ainda no assunto. Eu ia fazer uma piada perversa aqui. Não introduziu ainda no assunto. Gosta, para. Mas assim, você acabou de falar, o cara quer fazer uma punhetinha rápida e tal. Mas o valor de um conteúdo que ele vai ver rápido ali, se ele tiver o acesso do Telegram, é mais ele não viável. Pode. Não é mais viável? É mais e viável. E ele não pode entrar e sair, sei lá, fazer uma. Pode, coisa, né? Pode. O Telegram hoje eu ensino aos meus assinantes a entrar e sair quando eles quiserem, mas quando vencer eles não conseguem entrar mais. Mas aí eu ensino. Mas tem coisas que, por exemplo, saiu do grupo, ele já pensa, não consigo mais entrar. Mas não, é automaticamente pelo robô. O robô ele verifica que tem o cadastro que tá ativo. Sim, e envia o link novamente. Entendeu? Então, assim, pode. Eu já falo pra ele. Ela paga pro cara do robô, o robô se. O shit, rapaz. Deixa ela falar, pô. Tá fumando orégano, né? Vai beber Coca-Cola, vai. Coca-Cola.
Aí, mas tem gente que ainda assim fica com receio, entendeu? Tipo, teve um cara mesmo que disse que quer voltar a entrar, só que a mulher dele descobriu, aí ele teve que apagar tudo, apagar o Telegram. Tipo, tem mulher que é bicho, minha filha, que quebra até celular, entendeu? Ah. E mesmo que ele saia... É... Tem um caso aí com o celular quebrado aí. Tem, é? Quem foi, pai? Tem na mídia, porra, mano. Todo mundo tá vendo, né? Ah, que ligado. Eu tô vendo. É a Kelly lá que os caras quebram o celular. É esse o nome? Kelly e Lucas? Ah. Ah, semana passada. Mas sim. Vamos falar do dentro do seu. Tem pessoas que descobrem até pelo nome, porque assim, por exemplo, o comprovante, o Pix é VibeX, o nome da empresa, se não me engano. E aí, se ela pesquisar no Instagram, vai ver que é coisa de conteúdo adulto. Então, assim, como a mulher quer descobrir, ela descobre. Entendi. Teve uma situação que eu vi que uma mulher pegou um papelzinho do motel, só que tava o nome fantasia, né? Outro nome. Ela pegou o CNPJ, pesquisou. E esse CNPJ era de redes de motéis. Então, assim, ela já descobriu, mesmo que não tenha um nome, gente, é. A pessoa descobre. Quando ela quer, né? Eu olha, mesma. Eu vi um caso no Instagram de uma mulher, não sei se era piada ou se era meme ou algo do tipo, que a mulher, ele, na verdade, foi amiga dela, né? O marido tinha viajado, trabalho, tal, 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 tal. O cara foi bater uma selfie, pum, na praia. A mulher pegou a outra mulher pelo reflexo do óculos, mano. Ah, eu vi isso. É. Mano. Pra você ver, como a mulher, quando quer saber. Meu amigo, ela. Diz que mulher é exatamente. Você não consegue esconder quando a mulher quer. Tem mulher que é besta. Que fica ali as coisas passando pela sua cara. Mas tem mulher que vai atrás e investiga. Mulher cismada é uma mulher cismada, né, meu filho? Não tem pra nenhum. Você é esse tipo de mulher? Cismadíssima. Sou cimento, não sou cismada. É porque assim, fica agora mais ou menos, eu não sei se é casada, namora. Tem namorado. Tem namorado, uhum. Certo, beleza. Grava os conteúdos com ela. Que grava os conteúdos. Era você ter assistido, você. Né? Mas tudo bem. Depois você assiste o começo. Tudo bem. Eu ia fazer uma piada com você, não vou fazer mais. Isso, mas vamos lá. Suponhamos que você fosse solteira, eu acho que muita gente quer saber isso. Qual o tipo de homem que lhe agrada, que é o seu perfil? Você fala assim, porra, não, aquele ali. Mas você fala de físico? De porque assim, geral, moreno, branco? O cara, pra chegar em você, ele vai fazer como? Ele, como você eu gostaria gosto de homem engraçado. Sim. Adoro homem que me faça rir. Eu gosto de homem engraçado, gosto de homem educado, tem que ser gentil. Eu não gosto de homem grosso que tira onda. Não, eu gosto de homem que sabe chegar na mulher, sabe ser educado, né? Sabe tratar uma mulher, um homem respeitoso, aquele homem... Eu gosto da moda antiga, que abre porta, que carrega bolsa. Eu sou muito assim, eu gosto. Tem homem que é muito ogro. Ah, porque eu gosto de homem ogro? Não, eu gosto de homem sim, que me dá carinho, que me mime, que fale com vozinha de bebê comigo. Pô, aí você forçou, hein? Meu fala, bebê. Eu gosto. Ele fala, eu gosto. Assim papai chegou. Não, não. Não é mamãe. Desculpa. Assim também não, mas eu gosto de um denguinho, eu sou muito dengosa. Acho que é meu signo, né, canceriana. Eu sou muito dengosa e eu gosto de homem que sabe tratar. Agora, em questão de físico, eu gosto de moreno, gosto de homem tatuado. Moreno alto, bonito, sensual. Tem que estar no shape? Ou pode ser, tipo assim, não, barriguinha pra isso. De cerveja? Blá, blá. É o charme, né? É mesmo. É o charme. É a história. Porra, eu tô charmoso pra caralho. Mas... Porra, muita história. Puta aqui. Que então. Eu pariu, não, eu gosto de moreninho, tatuadinho, sorrisinho bonitinho, simpático. Não precisa ser bonito. Tipo que você gente. Namora. É. Eu acho que... Eu nem vi a foto do cara, mas ela deve ter não. Escrevido ele todo aí agora. Escreveu ele não. Todo aí. Porra, acho que é, né? Pelo amor de Deus. Sim, então esse é o tipo de homem que lhe agrada. Demais. Tá, vamos lá. Você tá aqui ainda, bebê? Tô respondendo. Ah, tá. Você tá vendo o chat ainda? Tá, tudo bem, beleza. Não, não é chat, não. Estou respondendo as coisas do grupo. Ah, tá. Não vi, não. Então vamos seguir o baile aqui, então. Então, deixa eu só mandar um abraço aqui para a Tata Arteira, que estava aqui assistindo. Obrigado. Gratidão a vocês que nos receberam tão bem aí. Eu arrasa aí, Mari, mandando um abraço para você aí. É, tá aqui muito lindo, muito obrigado. Tá vendo? Elas estavam aqui, né? E aí já estão assistindo. O programa desse jeito. Fania tá perguntando se você quer namorar com ela. Porra! Eu? Na lata, velho. É. Que é isso? Fania. Fala comigo na DM. Comigo, bebê? Fala com ela, bebê. Chama ela. Ai, senhor Jesus. Vai que rola uma proposta legal, interessante. Tô em busca de novas aventuras. Eita!
Desse jeito. Se o namorado estiver assistindo, acho que não sei se ele vai gostar. Ah, eu acho que ele vai. Você que é mais solto. Mais solto pra falar essas paradas? Ah, não tô problema, não. Pode perguntar. Você tem quanto tempo de relacionamento? 8 meses. Oito meses, tá? É. Então ele já te conheceu já na vibe, já no, na loucura. Ele me conheceu quando eu iniciei, na verdade. Tá. Eu tenho pouco tempo também. Você tem pouco tempo, beleza. É, já pergunto se ele é ciumento? Não, acredito que não. Não, mas não é ele ciumento. É de boaça. Ela é mais tranquila, eu percebi aqui na hora. Pá, tranquilão e tal. Mas você já recebeu alguma proposta que ele mesmo falou assim, porra, essa aí eu não faço, B? Não, a gente já falou sobre questão é que... de... Ah, tá. Eu falar, questão então de dois falando. Homens, por exemplo. Não foi isso não que perguntaram no grupo não, filho? Foi não? Não. Em questão de dois homens. É, um homenagem, só que eu com dois homens, sim, ele falou que não faria, que não faz, de jeito nenhum. Só que pode mudar de ideia, né? Você tava falando em relação ao seu corpo no início, pode... né? E aí você falou muito que, tipo assim, ah, eu ganhei muita bunda, não sei o que, não sei o que lá e tal. Você recebe muitos elogios por causa da bunda? Demais. Acho que meu marketing é minha bunda. Sim, é meu marketing, velho. Aí o povo fala assim, depois tá muita foto da bunda na internet, é meu marketing. Se é uma coisa que quer me fazer ganhar dinheiro e fazer sucesso, então, gente, é o marketing. Então, o que mais a galera mais fala, então? Nos grupos, fala muito. Né? É. Tá vendo? Porra, bicho. Essa era acho que todo mundo tem uma... Todas as pessoas que criam conteúdo têm um diferencial, né? Eu acredito, todo mundo é diferente. Tem mulheres. Tem seus pontos fortes, no caso, né? Exatamente, tem uma amiga minha. Então você agora vai ficar com bunda e peito, então. Exatamente. Ah, tá desbancando a galera toda, hein? Ai, meu rapaz. Respeito. Mari quer acabar com o mercado, meu amigo. Ela quer ser eu só. Eu vim pra ela. Causar, viu? Eu falei pra você que eu só entro pra ganhar dinheiro. Eita, bicho, porra. Tem uma amiga minha que ela é Rafa, né? Rafa Neri. Ela é bem famosa, conhece? Não. Faz não. Conteúdo também. É, vou ela me deu várias dicas maravilhosas. É uma loira. Mica, ela, mas ela não mora em Salvador. Todo. Ela não mora em Salvador. Ela mora em. Ai, gente, peraí. Daqui a pouco eu lembro. Enfim, ela me chamou várias vezes pra gravar com ela, só que eu não tive oportunidade de ir lá ainda. Ela é loira, tá? Uhum. Branca. Então, assim, qual é o marketing dela? Ela fala muito sobre ter a pepequinha rosa. Caralho. Então assim, tem muitos caras que gostam disso. Nossa, a pepeca rosa, ela posta muito. Ai, do jeito que você gosta, rosinha. E lá tem peito de silicone também, né? Então assim, esse eu acredito que seja o conteúdo mais que chama atenção nela. Então assim, toda mulher tem alguma coisa, né? Uma tem um bunda, ponto no caso, né? Uma pepeca rosinha. É porque vai mais pelo peitão, mas eu não conheço diferente. Talvez vá mais pelo tipo do gênero que... Não sei se o gênero seria a palavra correta, mas... o que mais atrai em determinado público, né? Exemplo, o seu nicho é mais pro homem que ele gosta mais de um bundão, de um negocinho, de uma... Como é que fala? De uma mulher grande. Agora, assim, entendeu? É isso que eu falo. Todo mundo que... Aí tem um que fala assim, ah, eu sou muito gordo, sou muito magra, não vou conseguir vender conteúdo. Acredite, tem público pra tudo. É. Você entra no Twitter, tem mulheres super gordas, que vendem super bem. Sim. Tem homem que ama mulher gorda. Tem homem que ama mulher magra. Mulher conheci peituda, um homem né? que ele falou assim, eu não gosto de mulher com corpão, bunda, peitão como você, assim, com pernão. Não gosto, eu quero mulher seca, sem nada. Ele disse que gosta de mulher magrinha. Tem mulher que gosta da cavalona, aquela que tem um bundão, aquela que tem coisa pra pegar. Sim. Então, assim, isso aí tem público pra todo mundo, acredite. Assim como você gosta dos altos, bonitos, fortes, morenos e sexuais. Você entende a vibe? É mais ou menos essa pegada. Você falou que não faz programa e tal, mas você nunca nem pensou nessa possibilidade? Não. Nunca pensei, não. É assim, eu sou muito de energia, sim, sabe? E minha cara mostra que eu não tô gostando. Por isso que eu falei, eu não sou atriz. Eu sou uma pessoa que trabalha com o que eu gosto. E se eu tô ali gemendo, se eu tô falando que eu tô gostando, é porque eu tô gostando. Então, assim, se eu ficar sair com um cara que eu não goste dele, que eu não senti que tá horrível o sexo, eu não vou disfarçar. Eu não vou beijar na boca, vou dizer que eu amo, como muitos caras gostam, né, que a garota de programa faça. Então, pra você ser garota de programa, você tem que ser muito, muito... Frígida. Muito fria, frígida, aquela pessoa que finge, e eu não consigo ser assim, eu sou muito transparente. Então, mesmo que eu falo assim, não, eu vou virar garota de programa, eu acho que eu não vou ganhar de, tipo assim, talvez não vai eu... conseguir se entregar, né? Talvez eu não consiga que aquele cliente seja fixo, porque ele vai ver que eu não gostei, ele não vai querer voltar. Sim. Uhum. Entendeu? Então, assim, é uma coisa minha mesmo, eu não me sinto à vontade, eu gosto do sexo com prazer, sabe? Eu gosto de ter prazer no sexo, não... muitas mulheres falam, não, vi o dinheiro, tô feliz. Eu falo até que amo, beijo na boca. Eu não consigo, gente. E hoje eu não preciso também, né? Uma coisa leva a outra. Ô, Mari, em relação a valores, o cara que quer entrar no seu grupo hoje, no grupo VIP, ele vai pagar mensal ou é anual? Mensal, tem mensal, 2 meses e 3 meses.
Porra. É, e aí eu dou sempre desconto, porque esse também é a questão que eles acabam assinando 3 meses, né? E é isso. E você pode falar uma média de valores? Tá. Não precisa ser o valor certo, não foi só uma média, só poder a galera tá, ter. 50... Criar curiosidade lá, né, mano? Eu tô fazendo marketing da menina, pode, rapaz. O valor atual, meu irmão, porque daqui a... Vamos lá, eu vou falar o meu marketing. Assistir... 50 a 60 reais, mais ou menos, meu conteúdo, minha assinatura. Aí tem pacotes maiores, né? Tem pacote de 80 reais, de cento e pouco, né? Que é de acordo com os meses. Eu costumo fazer promoção início do mês, por quê? De 1 a 6 ao dia... Todo mundo tá com dinheiro, o quinto dia útil na conta, que é funcionário público recebe. Exatamente. De 1, mais ou menos, dia 1º ao dia 7, ao dia 8, né, que tem até o quinto dia útil, né, que a pessoa ganha, eu coloco promoção, porque eu acabo ganhando nesses 7 dias o que eu não ganharia, se eu não fizesse promoção, entendeu? Então, assim, eu ganho muito mais, até 3 vezes mais, por conta da promoção e por conta que eu vou estar com dinheiro. Aquela pessoa que tá me acompanhando ali, que já tá com aquela vontade, acabou de receber um dinheiro, sobrou 100 conto na conta. Vinha uma promoçãozinha? Sim. Ele não vai pagar. Ele vai pagar. Então, assim, é início do mês, eu sempre coloco promoção. Isso é muito bom. Se for uma dica de Cris, é você que pegou a manhã. Não, ela meu filho, estuda, tudo, né? Meu. Eu não tive auxílio de ninguém, acredite. É, na verdade, eu falei até com algumas meninas no início, mas ninguém quis ajudar, não, minha filha. Eu falo assim, não respondia. Não, hã? Disse que não é muito unido, assim, né? Exatamente. Não é porque, assim, como é que fala? É concorrência, né? Teve algumas meninas que não me responderam no direct. Tipo assim, me dá uma ajuda, onde é que eu divulgo? Você acha que elas querem? Não quer não ver que a pessoa é bonita. Que a pessoa concorrência, não... né? Não responde, não. Agora, eu sou bem tranquila. Eu ajudo, sabe? Eu sou bem tranquila. Porque eu acredito que tem espaço pra todo mundo. Todo mundo tem seu espaço. Sua brilha pra todos, né? Exatamente. Eu sempre ajudo. Sempre dou dicas, mas eu consegui chegar onde eu cheguei porque eu estudei sozinha. Eu pesquisei marketing, eu vi outras meninas no YouTube ensinando como é que usa o cadastro do OnlyFans, onde divulgar Twitter, TikTok. E aí, com o tempo, você vai, né? Mesmo você vai assim, eu vou te falar um truque meu, por exemplo. Eu sigo algumas meninas que já são grandes, tipo Grazi Mourão. Sim. Pronto, você já conhece? Vocês conhecem? Não conhece. Não conhece Grazi? Não. Nossa, o que eu falo? Tem gente que tem gente que é famosa. Aquela... Eu pensei que era uma pessoa. Que deu um beijo. Ah, então eu não conheço, não. Eu pensei que era uma outra. Quem é? Eu pensei que era quem? Não, eu pensei que era a loira. Não, eu pensei que era a Negona aqui de Salvador, porra. Que preta bonita, viu? Pô, Salvador? Ah, não é Grazi ali, não, porra. É, eu pensei que era ela. Que a gente ia convidar pra cá. É Salvador? E ela não é de Salvador, não. Ela é do Rio. Ah, então. Aí ela tá em Salvador, Ioná. Ela mesmo, eu conheço ela. A gente ia gravar juntas, mas acabou tudo. Ela é de Salvador. Ela é daqui. Poxa, ela é daqui, foi pra lá e voltou pra cá. Não, ela tá aqui ainda, ela bota na bio dela, não sei porque ela bota, porque ela fica lá e cá, entendeu? Mas ela vive em Salvador, porque eu já fiz bronze com ela, eu conheço ela, e tinha gravar juntas, mas não deu certo. Sim. Mas eu sei quem é, maravilhosa, linda. Não é ela não que eu tô falando. Agora, Mari, você já... Não, foi nada não, rapaz. Vai ser muito tempo. É, papá. Sim. Deve ter outra coisa que eu percebi nessa menina. Iona, né? O nome dela? Iona. Ela não trabalhava com explícito, agora ela tá trabalhando com explícito. Ela não trabalhava, não. Quando eu conheci ela, ela falou que os conteúdos dela era bem tranquilo, assim, questão. Era mais sexo. Agora ela já, pelo que eu acompanhei no conteúdo dela do Telegram, ela já tá postando sexo. Então, assim, é uma coisa que, como eu te falei, eu também comecei assim. Quando a gente vê que muita gente cobra, que você vai ganhar dinheiro com aquilo, então, tá uma merda entre aspas. Vamos continuar falando do conteúdo. É. A gente já perguntou sobre sobre a questão do normal. Eu quero saber uma coisa, Mari. A questão... Você chegaria a... Como você falou que você sentiu dificuldade? Olha só que eu tô fazendo já uma coisa pra ela se ligar. Um close. Um insight, como você já viu que tem dificuldade em tipo, você aprender, você entrar nesse ramo, né? Nesse sistema. Você já pensou em ensinar outras pessoas? Vender um curso? Um curso, né? Já pensei, mas assim, eu já falo muito. Cria um canal no YouTube, uma coisinha que você dá dicas. Como eu comecei assim, eu posso também passar o que eu aprendi. Isso. E também do meu jeito, porque além de aprender com outras pessoas, eu também descobri coisas sozinhas que eu posso estar orientando outras meninas. Mas aí eu já tenho muito trabalho com o meu conteúdo, sabe? Seria uma coisa assim que talvez... Não sei se eu faria. Seria um futuro, né? Mas no momento eu tô muito cheio de coisa pra fazer com meus conteúdos mesmo. Quero fazer chamada de vídeo agora. Então é uma coisa que eu tô muito sobrecarregada pra você produzir conteúdo pro YouTube. Tem que ter aquele tema, tem que fazer, né? Tudo. Sim.
elaborar e eu prefiro... Me tira uma dúvida. Você tem vários vezes. Se for repetir, eu vou falar que foi repetido. É, porque já é a terceira, né? Vamos ver. Já é a terceira. Você estava trabalhando. Você tem muitos vídeos e números. Você sabe dizer qual mais o vídeo que mais hypa? Tipo assim, porra, a galera gosta muito desse aqui, esse aqui é muito bom. Ou sozinha, ou com seu namorado, sei lá. Não, esse aí como eu te falei, a galera gosta muito do sexo. Sim. Né? Eles cobram muito sexo. Então, assim, o que eles mais gostam de ver é o sexo e o boquete, né? Que são os vídeos que... Sim, sim, sim. Ah, isso eu ia perguntar, tá vendo? Eles perguntam muito sobre isso. Ah, e aí, não deixou perguntar, me se deixar, falar e a pergunta é a perguntar. Se deixar, eles querem todo dia vídeo de sexo. E, tipo assim, eu gosto de mudar, eu gosto de botar um meu sozinha e tal, mas eles gostam muito de vídeo de sexo. Muito mesmo. Não, mas a maioria. O que ele falou em relação foi assim, teve algum... Tem algum vídeo que eles ficaram... Essa trans aqui foi barril. Teve uma, foi logo no primeiro, foi bem amador, tá? Não foi esse negócio de aquele todo preparamento. A gente tava na casa dele, e aí eu peguei o celular e fui gravar na cama. Foi sem iluminação nenhuma, aquela coisa bem amadora mesmo na cama e... Puta que pariu, viu? Até ele falou que esse dia eu tava aqui, tá? Tô, porque hoje... Puta que pariu, você ainda tá sozinha. Puta que pariu, o sexo, puta que pariu, tudo, puta que pariu, o quê? Tudo, tá muito gostoso. Visualização também. E aí, bom. Também, eles falaram muito do meu gemido. Nossa, gemido muito gostoso, isso, aquilo... Já recebeu um elogio, tipo assim, fora da curva? Elogio fora da curva, sim, tipo... Você é gostosa, tá? Isso é normal, sim, isso é o cotidiano. Já falaram das minhas estrias. Caralho! Teve um cara que falou assim, nossa, eu só assinei esse conteúdo, suas estrias são lindas e maravilhosas. Uai, sério? Foi. Porra, aí esse aí ganhou meu respeito, hein? Caralho! Ele falou que ele gosta. Gente, acredite, tem fetiches pra tudo. Tem gente que pede coisas que eu fico assim, ó. Tá, fala três. Então diga, vá. A gente quer saber. Vamos lá. Já pediu fazer chuva marrom, né? Que fala. Nossa. Já falaram. Fácil. E pedem muito, porque essa pessoa, ela gosta muito de anal, de cultura relacionada a cu. Ela gosta. Né? Então, assim, ela pediu. Eu falei, não, de jeito nenhum, nunca fiz. Não fiz, gente. Calma, sim, não fiz. Não, e não vou fazer, tá? Tô me apaixonando aqui, mas de boa. Acredito, tem gente que gosta. Não mano. Sei. Eu passo. Porra, um convidado chegou aqui e falou assim, além de fazer isso aqui, deu uma lambida, puxou o... Não, porra, o cara, milho, o milho, depois véio. Engoliu. O brother, ele foi fazer o... Rapaz! Eu falava o nome. Ele foi fazer o beijo grego, velho. Ai, gente, eu adoro fazer beijo nossa. Grego em homens, eu gosto. Eu gosto. Mas se vier se viesse um milho, você cuspia ou engolia? Via com certeza. Olha, teve que engolir. E brochava na hora. Tchau, vou tomar banho, não ele quero mais não. Pronto, aí ele falou do tipo assim, ele falou assim, pô, pra não deixar ela envergonhada, eu fui dar uma besteira. Para, a gente gole. E comer. Tem que lavar, gente. A mulher tem que estar tá sempre higienizando. Mas porque assim, ninguém vai imaginar quando vai receber um beijo grego, né? É, não que eu entenda, mas ser chamado Chuca aí, não que eu entenda essas paradas. Sim, tipo assim, se eu falar assim, hoje eu vou fazer uma não. É, Chuca, né? Chuca. É. Chuca. Aí já tá falando o nome errado também. Chuca. É. Chuca. Ó, existe várias métodos de fazer Chuca. Tem que vem na farmácia, que já vem preparado. Sério? Já. É, vem tipo. É como se fosse um recipiente. Aí, amiga, não sabia o que era. É, vem tipo um. É tipo um líquido, não sei se é soro, acho que é soro. E vem tipo um negocinho. Um fininho que você enfia, caramba. Já vem já lubrificado, tipo com anestésico, você enfia, aperta e você lava. E você pode fazer em casa também, com chuveirinho. Se não tiver chuveirinho, pode ser com garrafa pet. Porra! É, eu já fiz com garrafa pet, é de boa, gente. Não... Garrafa pet aí. É, você enche e aperta e lava tudo. E aí, tudo que tiver de restinho ali sobrando, vai sair. Você... Mentira, vamos lá, voltando um pouco. Ela tá explicando o resto da sequência coisa? De como não, é que vai tá limpeza do negócio. Você ele faz... Aí, tipo, como eu tenho... Eu tinha uma... Desculpa, acabou, deixa ela falar. Ela nunca mais ela volta. Você trouxe pra mim. Eu vi sozinho. Se é o marketing dele, velho. É. Enfim, aí faz a limpeza. Não vale e desistir. É isso, mas eu digo assim: você for tomar banho, você tem que se higienizar, né? Mesmo que não seja aquela coisa profunda, pra poder quando rolar um beijo grego, não vir um milho, né? Um feijão ou sei lá o quê. Véio, agora fale, agora eu posso. Você curte, Mika? Você gostou do beijo grego? Do queijo... não, tô você já recebeu o beijo grego? Oxi, maravilhoso. Mano, não é por preconceito, tem não, mano. Que tem, é que tem... Não é por preconceito, agora, não, pô. Eu tô perguntando, pô. Você já recebeu beijo grego na sua vida? Não, claro. Eu nem faço sexo, mãe. Eu nem sei o que é isso. Deixa eu falar uma coisa. Isso é uma verdade. Isso, eu nem sei o que é isso mais na vida. Isso é uma verdade. Casa é ótimo. Casa é ótimo. Ele não é nem casado. Imagina, pô.
Fala pra mim aqui uma coisa. Na verdade, pra mim não, né? Pra as pessoas que estão assistindo aí, que pode mostrar pra sua esposa ou não. Eu acho que o sexo anal é um tabu pra muitas mulheres. Muitas mulheres. Né? Inúmeras. Quais são as dicas que você daria pra mulher naquele momento da hora H, sei lá, ter vontade, ficar mais relaxada? Porque existe, tem várias existe uma técnica. Pra poder dar o cu? Sim. Vamos lá. É, não, você não pode prender, gente. Isso é fato. Se você prender, você vai sentir dor, porque você tá contraindo, entendeu? Você tem que relaxar, como se estivesse fazendo cocô. Tá? Você tem que abrir mesmo o canal. Abrir, exatamente. Você tem que relaxar. E uma dica para as meninas, tem que estar sempre com um vibrador. Tem vibrador maravilhoso. Tem aquele do microfone, que aquilo ali é meu melhor amigo. Todo dia é uma gota com aquele negócio. Eu gosto muito. Sou viciada. Viciada naquele brinquedinho. Como é que é o microfone, Viana? Ele é um tipo microfone mesmo, é um vibrador, como se fosse um microfone. Ele tem essa parte mais grossa, a parte mais fina, uma vibração maravilhosa. Porra. E aí você, maravilhosa. Ah, ela é sincera, viado. Eu fico na minha cama. Não, o massa é que, tipo assim, ela falou, ele lembrou. Nossa, hoje de manhã. Acho que ela lembrou mesmo, foi bom demais. Gente, hoje ainda não, mas vai. Fica do lado da minha cama, faz parte da minha vida. Juro. Caramba. Gente, ó, e se as mulheres soubessem o que é gozar, porque tem mulher que não sabe o que é gozar. E também tem homem Sim. que não deixa comprar brinquedo por causa disso. Pra, se a mulher vai viciar. Meu filho, eu viciei. Não vai querer a mais. A bateria que dura, meu filho, que tem que ficar toda na tomada, porque descarrega. Aí é um tema interessante. Mas é isso que eu tô falando. Mas a mesma coisa praticamente do que o conteúdo é adulto pros homens, por assim dizer. Uhum. Né? A mulher, ela fica mais desmada, não, porque ele tá desenhando outra mulher, porque é isso, aquilo, outra. Mesma coisa com o vibrador. Exato. O cara pensa, porra, não, velho. Eu tô com um negócio aqui. Não presta, não, porque tem ela mulher. Que eu mesma não tenho orgasmo com uma penetração. Eu não consigo ter. Eu gozo com penetração, porque orgasmo é diferente de gozar. Sim. Eu não consigo ter orgasmo com penetração. Eu consigo ter orgasmo com o brinquedo. Assim, por exemplo, uma delícia, quando tá penetrando e eu tô com um brinquedo na frente. Sim, nossa. Sim, sim, sim. Eu não me reconheço, gente. Eu viro. Parece que coisa exorcista. Vira a cabeça. Ai, delícia, meu Deus. Vou e depois volto. Aí vou na. Ai, dicas meu Deus. Da Mari, viu? É. Então, assim. Não conseguiu ainda chegar nesse êxtase. Nossa, e a primeira vez. Eu vou te contar essa experiência. Fale. Que história. Fale, amiga. A primeira vez. Fale, amiga. A primeira vez que eu tive orgasmo, essa história eu contei. Foi um conto, inclusive, foi verdade. Contei no grupo VIP. Os caras ficou doidos. Eu fazia um procedimento estético na perna de celulite. Sim. Com massoterapeuta. E aí ele tava em cima de mim várias vezes. Eu fiz 5 sessões. Na 4ª sessão, ele disse que ia fazer uma massagem em mim tântrica. Tântrica, sensacional. E aí eu deitei e tinha um negócio de vibração, que é pra fazer massagem justamente nas pernas, que ele começou a dizer que ia fazer massagem na minha perna. Só que ele começou a encostar nas minhas partes íntimas. E eu, que isso? Nossa, tá muito bom, para. E ele encostando. Eita. Gente, aí eu pedia pra... Tipo assim, parado, que tava muito gostoso, ele nada. Aí ele me colocou em cima da maca e encostou. Menino, eu gozei pela primeira vez na minha vida. Eu falei, gente, o que é isso que eu senti? Isso com quantos anos? 19. Acredite. É relativamente nova. É, porque tipo assim... Tem 22, velho. É isso, porque tem mulher com 50 anos que não sabe o que é um orgasmo, que não sabe o que é um gozo. E aí, ele, né, como eu te falei, esse negócio era de massagem que vibrava muito. E aí ele botou em cima de mim, menino, depois disso, ó, minha filha, foi coisa lá dentro desse negócio, viu? Trancamos a porta e foi madeirada a noite. Ele quebrou e amassou. Foi muito gostoso, viu? Não vou mentir. A dúvida é quem quebrou e amassou quem, né? Mas foi o meu primeiro orgasmo e gozei também pela primeira vez. Então, assim, depois que eu descobri disso, que esse negócio de vibrar, de vibrador, é uma delícia. Explica mesmo. Pro público aí, porque não sabe a diferença entre o orgasmo e o gozo. O gozo é o líquido, né, que sai, né? Que é o gozar. E o orgasmo é aquela. Quando você tá muito excitada, que você alcança o prazer máximo, né? O ápice, que você se treme, que você revira os olhos, que você... Entendeu? É isso. Não consegue ficar em pé, a perna fica tremendo. É a melhor sensação, exatamente. Mesmo. Lógico, mano, e aí, de mulher, na hora, cara. Você sente aquela sensação de querer parar. Ai, porra! Meu hétero top, gostoso! Top, eu não sei. Porra, vou dar um beijo na sua boca, seu sacana. Eu sou hétero. Mas tem muito homem que não sabe disso, que orgasmo é diferente. E lembrando, é porque assim, tem que estudar, o assunto de sexo, ele é um assunto muito, eu não vou falar delicado, né? Eu acho que ele é muito minucioso. Seria a palavra. Minucioso? Obrigado pela expressão. Por exemplo, o homem, eu acho que ele tem poucas áreas erógenas.
A mulher é o corpo completo. Você, não, papo sério. Você já leu? Eu li dois livros que eu já li, que é sensacional. Que é o Corpo Fala, que é muito bom, pra caralho. E o Kama Sutra, que é o que todo mundo já conhece. Porra, não foi. Foi, voltou e foi. O quê? O Kama Sutra é do caralho. Eu li o Kama Sutra com 14 anos. Sério, sem brincadeira nenhuma. Mano, é porque o Mikael, ele é um cara que, ele quando gosta de uma parada, ele para pra estudar, mano. É verdade. Tá ligado? Eu vou, então, tipo assim, o cara gosta do sexo da putaria, ele foi estudar a minha putaria. Tá ligado? É lógico. Não, fala, eu sei que é verdade. Não, mano, o papo sai de você. Tipo, isso assim, é seu, mano. É, e tipo assim. Você conhece. Sim, é. E assim, os homens, eles conseguem ter uma facilidade maior pra ele. Ele sabe como passa a língua no clítoris da mulher, tá ligado? Ele sabe que é um movimento peristáltico, sim, um movimento. Tem isso? É uns. É entre círculos e os símbolos. Ela já falou isso aqui já? Não, ela vai dizer que ela fez em crise. Ela fez em crise, tá ligado? Então explica aí, dê aula aí pra poder fazer o melhor movimento para melhor sexo oral. A mulher. Eu vou falar isso. O meu. Pra mulher falar. Já que você é mulher, deu uma dica pra nós como é que vai ser melhor para a mulher. O que ela acompanha, entendeu? Entendeu? Ele quer uma aula. Ô, Mercado, tem gente que vai pra onde pra casa, mano. É. Você sabe. O Chique quer saber a aula. O Chique, vamos lá. Deixa a Mari falar. Eu acredito que tudo começa lá em cima, né? O beijo, o toque, né? Que quando você bota a mão, ela dá uma olhada. Eita. Isso aí é o melhor ponto. Que eu acredito que você indo direto ao ponto, já indo botando a boca lá. Você tem que beijar, você tem que falar no ouvido dela, você tem que dar aquele cheiro no cangote, botar a mão na bunda, né? Aquela coisa que ela vai querer que você desça, né? Ela quer que você desça. Ela quer que você desça lá embaixo. Ela vai e fala, desce, desce. A pirraça é mais gostosa. Né? Nossa, eu adoro. Eu adoro pirraçar, eu adoro ser pirraçada. Né? Não gosto de ser pirraçado, não. Eu gosto. Ah, é massa, dá um massa, tesão, hora. Nossa. Zero paciência. Ah, mas você é pirraçada de aquela com o Zaragá. Ah, claro, você gosta de pirraçar, mas não filma. É. E aí você tem que trabalhar mesmo o clítoris, né? O pingão da mulher. Você tem que trabalhar ali, gente, porque ali que é o prazer. Pelo menos pra mim, ali é o prazer. É isso, porque ele ficou abusando, não deixou eu explicar direito. Quer que você pegue e explique como é que... Qual é a forma que ele falou? Como é que você tava falando? É questão da língua? Não, é questão da língua. Ele onde fica o clítoris. Ah, sim, é difícil, né, gente? Tem que ter toda uma... Tem que dar uma xereca aqui, botar uma xereca, eu vou mostrar a porra do negócio. Ele falou que... Não fica tão escondido, não, gente. Tem como achar, sim. Tem como. Não sei que a mulher tem um negócio desse tamanho, cheio de pelão, que aí você tem que procurar. É a forma, ela Mas não é tão difícil achar o clítoris, gente. Ele tava falando que é o que... É porque tem gente que confunde o clítoris com a parte do mijado. Tá vendo? Vai lamber o mijado, aí não vai sentir porra nenhuma. Tem mulher que acha que o xixi sai pelo buraco. Imagina. Mulher não, né? Homem também. Não é pelo ali. É isso que eu tô falando, pô. Aí ali... vai confundir os dois buraquinhos lá. Isso. Não, o buraco que entra, sim, né? Geralmente entra. Geralmente entra o pênis, geralmente entra. Sai a menstruação, né? Que é o buraco maior, né? Entre aspas, sai um bebê. Ali você tem que enfiar o dedo, gente, né? O dedo cortado, por favor, não com unha pra não machucar a mulher. Né? Porque tem que ter todo um cuidado. Ali você pode enfiar o dedo, dois dedos, três dedos. Como ela gostar. Não vai enfiar um três logo de vez, não, porque tem que ter a lubrificação, né? A mulher tem que estar excitada. Você não pode enfiar, porque já fizeram isso comigo, eu fiquei puta da vida. Eu tava, tipo, nem tava tão excitada, já enfiaram três, quatro dedos. Dedo desgrama, calma. Respira, porra, porque 3, 4, é 3. Diferente o dedo do pênis, né, gente? É diferente, machuca mais, entendeu? E aí tem que ir enfiando um, depois dois, né? Enquanto tá ali trabalhando a língua no... Na pepeca. Na pepeca, é no pinguelinho. Já teve algum cara que você correu? Você falou assim, meu Deus. Corri, tipo, com... Tu é tamanho. Dado tamanho? É. Gente, eu já tive cada história aí com pênis, nossa. Porque quando eu era solteira, eu já fiquei com muitas pessoas. Já sim, lógico. Pessoas. Solteira? Tipo assim, já conheci diversos tipos de pênis mesmo. Já tive uns que eu falei, não vou. Ele olhou pra cara assim, por quê? Muito grande. E eu tava na minha fase de ainda aprender, gente. Tinha acabado de, tipo, 2 meses, tirei a virgindade. Eu tava ainda, sabe? A bebê ainda, né? Poxa, e o homem já queria com um negócio enorme. Pô, ele era magrinho, gente. Muito grande. Eu fiquei chocada. Falei, não vou. Resumindo, fui. Aí foi. Mas foi aquela coisa ali, bem devagarzinho e tal. É, hoje eu tô mais de boa. Tá de boa. Já me surpreenderam da seguinte forma. Você olhou pra um, sei lá, um cara deu em cima de você na festa, na balada, em qualquer ambiente que você imaginar aí o que de fato aconteceu. E aí a gente falou assim, porra. Ó, é já fraco. Fizeram uma coisa comigo que e eu fiquei chocada. Já fizeram um anal comigo que eu falei, gente, o que foi isso? Eu não senti dor nenhuma, velho. E ele fez uma técnica que ele falou pra mim que eu fiquei chocada. Fala aí.
Mas se você tivesse autocontrole que ele tinha, primeiro ele passava, né, o produto que ele tinha, que era tipo como fosse um lubrificantezinho no dedo, e passava no dedinho, né? Isso já metendo em mim, né? Enquanto tava lá penetrando, ele tava já preparando o campo. Exatamente. E aí ele foi, ele, tipo assim, ele tinha um controle que ele conseguia meio que deixar o pau dele meio mole. Não é meio mole, gente. Pururuca. Pururuca. Sabe? Meio mole, meio duro. Exatamente. Bomba. E aí ele conseguia ter esse autocontrole de deixar e deixar duro. Ele vai enfiando aos pouquinhos e vai deixando duro. Resumindo, ele me contou isso. Ele colocou no meu ânus. Eu falei, você tá no ânus? Ele falou, tô dentro já. Falei, gente, eu não senti dor nenhuma. E foi uma delícia, acredite. E ele tinha um negócio grande. Ele fez uma técnica, ele falou, olha, você vai... Ele falava, deixa eu comer seu cozinho. Aí eu falava assim, não, carinho. Vai doer, vai doer. Ele, não, deixa, deixa. Falei, não, velho, vai doer. Ele, se doer, você para de falar comigo. Porque eu sei uma técnica que... Porque ele sensacional. Velho, ele tinha kit cu na casa dele. Ele tinha vários pugs. Ele tinha várias coisas. Porque ele gostava. Então, assim, um homem que gosta... Aquele... Velho, se você gosta de algo, trabalhe nisso. Você estude. Sim, porque quando você fala assim, ah, eu gosto de cu e vou enfiar o coisa. Não, você tem que trabalhar. Uhum. Tipo, ter lubrificante em casa. Ter suas coisinhas, né? Porque se você gosta tanto de algo, você tem que... Tem um material pra trabalhar. Exatamente. E ele tinha esse negócio. Quando eu fui na casa dele, assim, quando eu olhei a gaveta, eu falei, fudeu. Porque esse gosta. E a maioria dos caras aqui eu fico. Varinha mágica. Só quer, meu. Toma. Só quer, gente. Só quer. Esse cara tinha pau de fada. Exatamente, era grande. E tipo assim, quando eu cheguei na gaveta dele pra pegar a camisinha, eu via. E tipo assim, já conheço logo quando ele quer. Começa a tocar na hora do sexo, sabe? A começar a enfiar o dedinho. Vai queixar, velho. Tô já imaginando. Aí chegou na hora, ele. Não, não, tá bom. Resumindo, dei de 4, não senti nada de dor. Foi uma delícia. E puta que pariu, eu fiquei chocada. Eu fiquei assim, ó. Literalmente, puta que pariu. Puta que pariu mesmo. Eu fiquei, gente, eu fiquei besta. Foi a experiência que eu posso falar assim que. E era o cara mais velho também, né? Ele é bem experiente. O Augusto Silva falou uma pergunta interessante aqui. Pergunta a ela de onde veio a ideia de tatuar Made in Bahia na raba. Ah, vamos lá. Vamos lá, isso aí. Bom, como eu falei, eu gosto muito de ser baiana. Eu amo minha cidade, Salvador. Eu gosto, amo ser baiana. Você é baiana, eu sou baiana. Eu tenho orgulho da minha cidade, do meu estado. Então, assim, muita gente elogiava minha bunda. Nossa, a bunda é bonita. Essa bunda é natural? Sim, a bunda é natural. Ela é redondinha. Você fez alguma coisa? Não, gente, minha bunda é assim, é redondinha. De fábrica. Como natural, é durinha. Não, nada de fábrica. Ela disse que é de... É de quem? McDonald's Burger King. Conta a FC agora também, que é sensacional. Resumindo, aí eu peguei e comecei, né? Aí eu falei assim, poxa, velho, se minha bunda... Eu nasci na Bahia, né? Minha bunda praticamente foi fabricada na Bahia. Eu acho que é justo, né? Eu quis fazer uma coisa diferente, que as pessoas olhassem, nossa, que também muita que gente massa. Fala na minha tatuagem, né? Nossa, mim de Bahia, que massa, que não sei o quê. E não é todo mundo que tem, não, viu? Não é todo mundo que tem, não. Talvez agora o povo queira me imitar aí, viu? Olha, se aparecer na rua mais uma bunda de Bahia. Eu nunca vi aqui em Salvador. Eu nunca vi em Salvador. Eu vi de uma menina do Rio, que o dela é diferente também. O dela é mendi, só que é assim, deitado. O meu é igual mesmo. Mas é mendi em Rio. Não, é Bahia. Bahia também? Mas ela não é mais daqui da Bahia, mora no Rio. Certo. Só que o dela é diferente. O dela é deitado assim, e o meu eu fiz mendi em Bahia, sabe? Do jeito mesmo do coisa. Enfim, eu fiz por conta disso. Pô, mano, caralho, eu nasci na Bahia, gosto da minha bunda é algo que chama atenção, e eu quis fazer. E aí pegou, muita gente elogia, muita gente fala, nossa, essa tatuagem é massa e tal. Quando eu fui tatuador, eu falei, ó, eu quero fazer bem de Bahia aqui na minha bunda. E o tatuador? O tatuador adorou? É, acho que é. Não, você acha que ele adorou ou acha que ele não adorou? Não, eu acho que ele é gay. Ele é gay. Ah, tá. Não, porque o jeito dele é assim, tá. Mas isso. Ele foi bem profissional, né? Porque ele fez também o meu foguinho que eu tenho. Sim. É, não é que eu vi agora, não tinha visto? É. Eu tenho um foguinho também que ele fez, de tatuagem daqui da... Eu tenho um leão aqui também que ele também fez. Então, assim, foi bem profissional. Mas na tatuagem, eu não me arrependo de jeito nenhum. Você tem alguma tatuagem que você queira fazer? Gente que fala assim pra mim ainda, você é de que estado? Eita, Mari Baianinha. Eu sou de Bahia. Mendi Bahia, ainda você é de que estado? É porque ele acha que você é de El Salvador. Não acredito, tem gente que pergunta de onde eu sou. Mesmo com meu nome ali, falando que eu sou baiano e tal, muita gente ainda... Tem uma pergunta aqui. Quero saber se você
Já transou algum famoso? Oi. Não, gente. Não, não, olha, né? Não pode. Eu acho que sim, ela ficou sem graça, hein? É, Augusto, ela não quis falar, viu, Augusto? Não quis falar. Ela ficou aqui, ela tá. E lá. Prefiro não comentar. Eu acho que daqui sim. Pro final do programa, talvez ela comente. Talvez, né? Ela diga. Deixa eu perguntar mais umas três vezes. Até o final, então. Já aperta mais umas três vezes. Você tem mais alguma ideia de tatuagem, Mari? De tatuagem, rapaz? Porra. Não quer saber de putaria? Falando aqui não, de... O cara não botou. É que legal de tatuagem. Tem umas coisinhas assim. Eu ela botou meio de baiana na porra da bunda. Vai que ela tem outra, tipo, botou na xereca, sei lá. Tem um foguinho na xereca, porque representa muito. Eu acho que tudo que eu tenho representa. Você um foguinho, né? Isso. Você perguntou se ela quer fazer mais tatuagem, não foi? Ah, foi. Mas, assim, onde é que mais uma tatuagem diferente? Eu quero fazer umas que quero fazer umas diferentes também. Tipo assim, eu vi uma da menina que é tipo, sim senhor, em inglês, só que tipo na bunda, como se. É permitindo botar na bunda. Exatamente. Oh, tá. Yes, sir. Em português. Yes, sir. Sim, senhor. Vai botar em inglês e português. Eu queria botar em inglês, tipo, caralho. Em inglês, é inglês. Yes. Ele tá aqui? Não. Então, tipo... Perguntei se ela vai escrever em português ou inglês. Não vai falar. Oxi. Ou eu posso colocar também, tipo, sim, papai, que eu acho bem, que tem gente que tem esse fetiche, né? Tem uns, geralmente, quando eu coloco assim num grupo, né? Que eu tenho um grupo gratuito, você sabe, né? Que é o meu outro marketing. Eu sei. Você sabe, Bruno? Já tem um grupo gratuito? Ainda não. Eu tenho um grupo gratuito que também vai me um marketing. Eu vendo muito por causa disso. Porque eu tenho um grupo gratuito. Se joga no Instagram, você joga pro. Pro grupo gratuito. Eles estão lá. Eles podem ficar 3-4 meses. Uma hora eles vão assinar. Porque eles vão ver algum vídeo lá que eu posso soltar uma prévia com emoji. Que eles vão querer ficar curiosos e vão assinar. Então, assim, já é uma ponte que tá lá mesmo. Já tô no Telegram. Vou assinar rapidinho, entendeu? É uma ponte bem rápida. Então, assim. Eu posto muito, às vezes, quando eu quero provocar. O WhatsApp é foda. Rapidinho, fala pra galera aí primeiro, só é o que o WhatsApp é uma desgraça. Fala pra galera aí quem quer participar do seu grupo gratuito, como é que vai? Galera já quer saber que vai ser o grupo gratuito, vai. Como é que... Liga pra WhatsApp é foda. Gente, meu grupo gratuito, ó. Meu Instagram é marivip22, tá? É, que miserável. No meu Instagram tem o meu outro... Instagram, tá assim, pra saber mais de mim, clique no outro link. E aí, porque... Exatamente, tem meu outro Instagram e tem um link do meu Telegram que você clica. Às vezes pode aparecer pra você bloqueado, porque é conteúdo pornográfico, mas tem que desbloquear. Mas lá eu explico tudo, né? Um destaque, já tem explicando como é que desbloqueia. Então depois que você desbloqueou, meu amor, você pode ficar o resto da sua vida ali naquele grupo, que você não vai ser removido, você vai ter acesso a todo a várias mídias que eu posto sem emoji, tem muitas coisas que eu posto de calcinha, dançando, então assim, né? 100% com emoji. Eu também provoco algumas coisinhas assim, solto algumas coisas de graça. E até porque, como você falou, né? Ali também vem muita gente que vai pro seu gente, VIP. Tem gente que, minha filha, eu bato tanta poeta com seu grupo gratuito, imagina com seu grupo VIP. Eu vou morrer. O povo fala isso, eu bato tanta poeta com seu grupo gratuito, só com seu emoji. Tem vídeo seu de 3 segundos que tá com emoji, já gosto. Imagine com seu vídeo de... Porra, de... 3 segundos, já. Aí, pô, mas é um rapidinho, é um coelhinho, né? Você bate a foda. Vamos trabalhar? Foi, rapaz. Gente, então tira um print, sabe? Tem umas coisas minhas, por exemplo, tem uma foto minha que eu posto às vezes. Agora eu tô bem mais... Antigamente eu postava no gratuito, eu botava emoji deste tamanho. Hoje em dia eu boto mostrando um pouquinho da pepeca, uma carninha assim pra eles ficarem curiosos, né? Eu gosto. Miserável. Porque é o marketing, tipo... É o marketing. Você é miserável. Gente, isso aí é um exemplo. Uma foto minha de 4, um exemplo. Uma foto minha de 4. Aí eu botei um emoji no meu... prometido, né? Sim. E aí eu não mostro, porque ali é a obra-prima. Não é assim de graça. E aí eu boto o emoji e a pepeca mostrando um pouquinho. Aí o povo fica, nossa, aí eu boto assim, você gosta de pepeca grande? Assine meu grupo VIP. Ou então assim, tipo assim, várias coisas assim que instiga, sabe? Eu já sei, porque eu olho outras meninas que postam também, já pego as frases, que assim, me dá leitinho hoje, deixa essa pontinha. Sobre esse negócio de leitinho. Velho, esse negócio fica na cabeça do cara. Tem muita gente que pergunta e que pede, você gera conteúdo fazendo esse negócio de leitinho, essas coisas, o povo gosta, como é? Sim, eu faço muito conteúdo derramando leite no corpo, na bunda, na pepeca, essas coisas assim, eles gostam também. Isso. Ô, não, Michael, passa o link do grupo gratuito pra o menino do WhatsApp. Eu não tenho, não.
Tem não? Não. Como funciona o processo de seleção para gravar conteúdos com você? O que eu mais recebo é esse tipo de pergunta. Quais os parâmetros? Gente, eu falo assim, eu não tô procurando, gente, pelo amor de Deus. Eu falo assim, como é a seleção para fazer gravar com você? Gente, eu não tô procurando não, tá? É isso. Muita gente pergunta. Ou seja, ela não quer. Pronto. Teve um que falou assim, sorteia um assinante para gravar com você, gente. Você, qualquer pessoa. Manda ele para o site. Aí lá. Caiu uma pessoa toda. Ai, Deus me perdoe, gente. Não vou nem falar nada. Mas é foda, velho. O povo acha que a pepeca da pessoa é qualquer coisa. Tipo, tá, eu vou sortear aqui um assinante que pagou R$50 pra mim comer R$50. Só porque eu vou fazer a vida de vocês felizes, né? Não, isso eu não faço. É pro céu. Como assim? Boa vontade, vai pro céu. É porque eu acho que aquela que cara é esse, ela sorteou a virgindade dela, não foi? Teve uma que sorteou. Teve várias, mano. Uma rifa, não foi? Não. Eu tô quase fazendo uma cirurgia pra ficar virgem de novo. Pra sorteio. Botar o ímã, né, novamente. Mas não disse que tem um bagulho que você bota lá dentro e pedra aí... Pedra ou quando o cara... É, tem umas coisas que o povo invente mesmo. Tem umas coisas que o povo inventa. Tem um pouco pra pedra aí, deixa mais apertado. Pra poder deixar mais apertadinho. Ah, isso é pra dar por vida. Não, mas... Desculpa. Assim, eu quero ver uma parada massa. Eu não sei se o teu nome... Falar, caralho. Eu já falou um bocado. Eu não sei o nome, mas tipo assim... Fica contraindo a vagina. Ah, eu sei fazer isso. Pompoarismo. Puta que pariu! Eu adoro fazer. Tanto homem quanto mulher. Sabe fazer? Isso. Sabe fazer no seu pênis? Não sei, já. Homem já, faz também? Porque faz, homem faz. Eu sabia, e eu adoro. Eu adoro. Meu namorado é orgasmo rápido, é ejaculação precoce, ajuda pra caralho. Aí, Bruno. Tá aí a solução, irmão. Sim, você faz. Eu amo fazer isso. Eu amo fazer pompoarismo, sabe? Cara, é sinistro mesmo, viado. Tem mulheres que fazem a técnica com aquelas bolinhas, né, tailandesa. Eu aprendi sozinha. Fazendo sozinha. Sozinha mesmo. Em casa. Sozinha. É um dom, né? Acho que é um dom, né, velho? Igual é, aquele... pô, porque ela tá com. Ela fica sozinha. É um músculo, né, amiga? Ela tá conseguindo contrair, porra. Eu consigo fazer sozinha e consigo fazer também. Como no do homem, viado? Não sabe do homem, não. Homem faz também, fica pulsando dentro da vagina. É. Eu já fiquei com vários homens. Ah, isso é. É um pulsar, pô, é o contrário. Isso aí eu faço fácil. É, isso aí eu já fiz também. Não sabia dentro da vagina? Oxi. Ah, é delícia, viu? Nossa. E dentro do qualquer lugar. Aí faz na minha boca, bebê. Faz. Ah, lugar. Nossa, eu vi um vídeo engraçado. Engraçado não, massa. Eu quero fazer esse vídeo. O cara enchia a mão de esperma dele, dá um tapa na cara da mãe. Caralho, velho. Velho, eu achei massa. Tipo, ele gozava, tipo, ele depois, tipo depois dela chupar, não. Depois dela chupar ele, ela tá chupando um lado de joelho. Aí ele goza na mão dele e dá um tapa na cara dela com a mão de gozo e toma ela a cara dela toda de gozo. Então assim, eu quero fazer esse vídeo. Que pariu. Sobre conteúdo, você falou aí na estante que você vê ideias de outras pessoas pra poder fazer. Você assina conteúdo de outras pessoas? Ou só? Baseado no grupo gratuito mesmo de muitas meninas hoje que já ganham bastante. Tipo assim. Você entra no gratuito pra você ir vendo as pegadas. Exatamente. Tem meninas aí que eu sigo que já tem, tipo, milhares de seguidores no Instagram, já tem milhares de assinantes. E aí eu fico vendo, tipo, de acordo com o que elas postam. Porque eu acredito que tem que ter inspiração, né? Você tem que ver como é que a pessoa. Não é imitar. Sabe? É assim que começa. Você não tem como. Você não tinha ideia de onde começar. Como eu falei, eu postava meus conteúdos com um emoji enorme. Eu já boto aquele emoji meio termo pra ficar aquela curiosidade maior ainda. As frases também mexem muito com a cabeça da pessoa. Né, mas você vai aprendendo. Porque você trabalha com isso. Você tem que. Ou você foca nisso, ou você simplesmente larga de mão. Entendeu? Você não vai ganhar. Então assim, eu falei assim, poxa, puta que pariu, meu nude tá rodando em Salvador. Minha família já sabe, todo mundo já sabe. Já tô já com a reputação queimada, jogada no lixo. Minha dignidade já tá já no lixo. Eu vou parar agora? Não, eu quero parar quando eu tiver bem rica. Mas define pra gente o que seria esse bem rica. Bem rica, eu digo assim, eu quero estar bem de vida. Eu quero comprar minha casa, eu quero comprar meu carro, eu quero estar com um dinheiro assim guardado para que eu possa fazer um investimento. Porque eu acredito que hoje você tá lá em cima, amanhã você pode estar lá embaixo, entendeu? Sim. Então você tem que ter foco. Conteúdo é uma coisa assim que tem dias que eu vendo bastante, mas tem dias que eu não vendo tanto. Normal, gente, acontece. Isso qualquer é com segmento. Todo, qualquer segmento. Você que vende lanche, tem... que vende exatamente. Roupa, que vende... Então assim, um dia que, que eu tô vendo que tá vendendo, um exemplo. Um dia que meu vídeo viraliza no TikTok. Teve um dia que meu vídeo bateu 9 milhões. Esse dia eu não parei. Gente, esse dia eu não parei de vender. Tipo assim, eu fiquei louca. Não conseguia nem comer. Porque toda hora chegava mensagem e eu não podia
parar, gente, que eu trabalho sozinha, então assim, eu não posso perder cliente. Sim. Então assim, eu ficava. Então assim, viralizou, ganhei muitos seguidores, meu Instagram duplicou de seguidores. Não parava o WhatsApp, não parava o Telegram. O grupo gratuito encheu também. Então assim, é isso, né? Você tem dias que eu vendo bastante, não aproveitei esse dia. Sim. Vendi bastante, fiquei focada ali, porque se eu parasse, talvez aquele cliente não ia querer mais comprar comigo. Sim. Então assim, eu dei atenção a ele, não tô conseguindo assinar, é assim que assina e tal, todo atenção. Porque é um cliente que eu tô talvez ali, mas é um cliente só que não tá conseguindo, mas ele pode ser um cliente que vai indicar pra outras pessoas, como eu já tive, cliente que já indicou pra amigos. Sim. Cliente que já assinou 3 meses, tá lá comigo até hoje. Então, assim, não é porque é um cliente só que você vai desfazer, que você vai dizer não. Lógico. Não, todo cliente é todo cliente. Eu tá super bem, todos os meus clientes, todos independentes. Os engraçadinhos que enchem meu saco, que eu bloqueio, né? Que eu bloqueio mesmo, viu? Pediu amostra grátis. Manda amostra grátis. Manda, depois eu pago. Porra! Acredite. Tem comentários que eu fico assim, gente, não é necessário, né? Sim, manda, nossa. Depois eu pago. Eu tô fazendo um pix aí, vai mandando aí que eu tô fazendo um pix. Vai mandando aí. Então vai mandando aí, quando daqui a pouco eu tô enviando. Posição predileta? De 4. Prefere chupar ou ser chupada? Chupar, cai de boca. Lugar mais inusitado que já transou? Ai, gente. Acho que em uma escada de um prédio. Acho que foi bem arriscado. Esse é o lugar mais público que você já transou? Já. Uma escada de um prédio, esses prédios que não tem elevador, que pode passar pessoas prontas. Sim, sim. Foi. Loucura que seu namorado lhe propôs e você não aceitou? Ainda nenhuma. Nenhuma? Porra! Tipo assim, que eu não aceitei. Tipo assim, todas aceitam o que ele fala. Porra, questão, se ele quiser fazer homenagem, eu faço. A gente tá planejando fazer uma coisa no meio da BR, parar o carro e dar no meio da BR. Com o carro passando. Vai ficar igual aquele vídeo que rolou no Instagram. Do cara do Chave do Coco, você viu? Mas o que eu vi, tipo, ela parou o carro na parte dos matos. Né? Sim. E aí ela abriu a porta e ficou meio que de 4 no banco carona e o rabo pra fora. Não, eu não tô falando desse não. Ah, nesse não? Que eu vi, não lembro qual era o carro, não. Era um carro grande, um SUV. E tipo assim, tava no engarrafamento, tudo travado. Eu não sei se foi aqui no Brasil não, tá? E só tinha só movimento, só o teste no amortecedor. Acho besteira, né, gente? Besteira. Até fiz no carro, já fiz chupando um que eu tô dirigindo. Uma coisa assim, massa, que eu acho bem tranquilo. A questão é para vocês olharem, sabe? Mais uma pergunta aqui. Bora, não tem mais nenhuma pergunta não, meu filho. Chegamos ao final do programa. Você quer dormir aqui? Você diga logo, mano. Eu entendo. A conversa ficou boa, né? Se empolgou. Deixar aqui também o chat aqui. O cara tá perguntando. Quem será que transa melhor? Você acha que é Elisa Sanches ou a Baianinha? Vai sair perguntando também, até papo até amanhã, entendeu? Mas Elisa, então, ela é atriz. Tá vendo? E eu sou tudo aqui verdadeiro. O que ela fizer lá é porque é real, daquele jeito. Então, chegamos ao final de mais um programa, né? Agradecer a Ponte, né? Quem foi que trouxe a pessoa no outro programa, a gente acabou esquecendo de falar. Foi eu. Foi você, foi o professor? Foi ele, foi? Pra contar pra ele? Eu não tô entendendo o que você tá falando não, papai. Mas vamos lá. Em relação a quem fez a ponte, né, eu tava procurando influencers que pudessem, né, agregar mais conteúdo pra gente, trazer mais conteúdos apimentados, e eu vi lá no seu Instagram, lá, acho que foi no de Crícia. Ah, sim. E aí eu peguei, falei contigo, a gente tentou marcar uma novela, né, duas vezes, não foi? Então, agradecer a mim mesmo que consegui fazer essa proeza de trazer você pra cá, agradecer a você que veio. Porque, assim, tem gente que a gente tenta, começa a falar, não sei o que, não sei o que, mesmo assim, não aparece. E você apareceu. Eu acho muito errado isso. Entendeu? Você é punk. Marcar, você tem que ter compromisso. Compromisso, perfeito. Então, foi isso que aconteceu até as duas vezes que você falou, não posso. Não posso. Eu poderia falar assim, não, dá pra tentar, mas não. Foi isso que você falou, perfeito. Então, agora, considerações finais. Já que você tá aí na câmera, né, Mikael Soares? Obrigado por ter vindo, né? Como o Bruno mesmo falou, tem gente que promete montes e fundos, mas isso realmente só sabe quando de fato acontece, né? Sucesso na sua carreira. Obrigada. Sim, muito sucesso, muitos maneiros. Sempre bom dinheiro, né? Volte mais vezes, todo mundo fala aqui que vai ter 24 horas, que eu já desisti, mas vai rolar um 24 horas aí que você vem aqui comer água com a gente. Queria fazer um comigo e com o Cris aqui. Porra, puta que pariu. É mesmo, né? É, viado. A gente deveria marcar comigo e com o Cris. A gente ia conversar muito. Não, espera um pouquinho. A gente vai. Depois que eu voltar da minha recuperação, a gente vai fazer uns conteúdos bem top. Aí a gente vai ter muita história pra contar. Você vai colocar agora o silicone já? É. Já. Porra. Amanhã.
Amanhã não, pelo amor de Deus. Tem que estar, moleque. E é isso, obrigado. Luan Seixas. Tô na área. Galera, valeu todo mundo que tava online, roteando. Agradecer sempre a galera que tá aí com a gente, acompanhando essa loucura que é o Baiano Pod. E ainda dá tempo de você se inscrever no canal, você deixar aquele likezão pra gente também e apertar o sininho pra poder o YouTube avisar sempre a vocês aí que tem podcast da gente aqui rolando ao vivo, viu? Então não esquece não, deixa o like, se inscreve e aperta o sininho, beleza? Agradecer aí também a Ponte, né? Que foi Bruno. E conseguiu essa proeza, né? Que conseguiu enfim, trazer, trabalhando. Trazer pessoas boas aqui, né? Pro Baiano Pod. Mais pessoas loucas e gentis, né? Gostou dessa? Loucas e gentis? Acho que ela não ouviu isso. Ela... Ainda bem. O complexo paradoxo imperfeito, não entendi, não. Mas Porra, bicho. Ele falou o quê? Complexo pessoas paradoxo. Pessoas loucas e gentis. Gentis. Chamou você de louca e gentil. Todo mundo tem um pouco de loucura. Nem todo mundo tem um pouco de loucura. São loucuras boas. Loucuras boas, certo? Então valeu, galera. Muito obrigado. Muito obrigado, Mário, por ter aceitado também o nosso convite aqui, de ter vindo pra cá. Não deu desculpa, não disse que tava na academia, né? Não disse que tava aí sem transporte pra vir. Não disse nada, não enrolou. Chegou, veio, mostrou pra que veio, né? Fez seu marketing. É o marketing dela, velho. Esse é o negócio dela, gostei, velho. Esse é meu marketing. Vou roubar essa frase. Então, pode falar o que você quiser aí. Tá à vontade aí no nosso microfone aí. Em nossa lente. Segredo, não fala, não? Já falei, já agradeci a ele que fez a ponte. Não. Ele quer passar pra mim falar agora. Se eu não comecei a falar, né? Ah, você não falou, não? Não, eu comecei tá falando. Nesse ambiente. Ele começou falando. Ele agradeceu, mano. Eu comecei falando. Aí, e como você estava na você câmera, tá na mesma, eu falei, agora vai me quer o celular. Vai, Mari, pode falar na sua lente da verdade. Eu não estava aqui, não. Dessas considerações finais e... Não, só quero agradecer, foi muito bacana. Meu primeiro podcast. Que venha muitos e que vocês cresçam também. Estou muito feliz de fazer parte disso aqui, né? Que vocês estão começando. Acredito que vocês vão crescer muito ainda, porque vocês são tops. E me sigam no Instagram, MariVip22. Esse mês tem muitos conteúdos maravilhosos que eu estaria gravando. Exclusivos. E é isso. Quer dar algum spoiler aí pra galera? Quer dar algum spoiler aí do que você vai fazer? Três. Eu gosto desse número, cara. Eu gosto. Primeiro, anal, que muita gente tá pedindo. Segundo, um sexo em um ar livre. Olha. E o terceiro, posso falar uma palavra-chave, leitinho. Pronto, foi, hein? Três spoilers aqui, não aí, perca assina, tempo. Assina logo então lá essa porra, vai. Corre agora lá e assina. Desse jeito, então agora olhando pra geral. Seis, vou até assinar o meu aqui agora. Peraí. Esqueci até de falar. Baianas e baianas podem tudo, galera. Valeu, até a próxima. Tchau. Chamo. Chama!